Ele pediu para dar as quatro completas. Ver se está pronto aí para começar. Não, deixa das 4 horas. Aqui, ó. Em cima. Aqui, ó. Pode segurar aí que a TV tá dando. A TV aí precisa, só vai entrar 4 horas no. É. Tô certo. Pode. Já deu certo. Já deu um minuto lá. Né? Povo, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos a mais uma grande partida válida pelo Campeonato Cearense Série B 2024. Itapipoca e Pacajus, grande jogo que você acompanha na FCF TV, muito obrigado pela audiência. Apita o árbitro, bola rolando no Perilo Teixeira. Primeiros movimentos de bola rolando hoje aqui na cidade de Itapipoca, clima agradabilíssimo, região norte do estado do Ceará, tem recebido uma boa quantidade de chuva. Enquanto isso, aqui conosco Luan, boa tarde para você, mais um grande jogo, Itapipoca e Pacajus. TV que está acompanhando mais uma partida com a gente aqui. Jogo muito importante, né? Itapipoca tentando ainda a sua primeira vitória em casa nesse campeonato cearense. O time que tem 10 pontos até o momento, é o terceiro colocado, com 2 vitórias e 4 empates. Mas essas 2 vitórias vieram fora de casa, os 2 jogos, curiosamente, no PV. Enquanto o Pacajus, na 7ª posição, com 5 pontos, brigando aí nessa parte de baixo da tabela, tem 5 empates e 1 derrota, busca sua primeira vitória em todo o campeonato cearense até o momento. O Itapipoca, que tem 3 desfalques hoje, o Diguinho, lateral esquerdo, o Didi, o lateral direito, e o Wilkes, atacante, estão lesionados, os 3. E o Amadeu está suspenso por conta do terceiro cartão amarelo. O zagueiro central tomou o terceiro cartão na última vitória do time contra o Pacatuba por 2-0 na última partida no PV. Enquanto o Pacajus também tem um suspenso, o Júlio César tomou o cartão vermelho no empate contra o Icasa na última rodada lá no Romeirão por 2-2, Cleivson. Enquanto isso, vem... A equipe vem, cruzamento na área, a bola passa por todo mundo. Ela vem viajando nos ares do estádio Perilo Teixeira. Defesa da equipe do Pacajus. Com o domínio da bola, o árbitro paralisa o jogo. Bola ao chão em favor da equipe mandante, a equipe do Itapipoca. Itapipoca que vem aí com camisas azuis, calções azuis, meiões também na mesma cor. Pacajus, camisas brancas, calções verdes, meiões verdes. Enquanto isso, tem bola parada em favor da equipe do Itapipoca. Esse é Eduardo, camisa 2 na bola. O árbitro da partida organiza bem lá. Jogadores dentro da grande área, movimentação intensa. Eduardo sempre de bola parada. Quando é, bola em posição para cruzamento de perna direita. Reclama muito ali da distância do jogador do Pacajus. Autoriza o árbitro Eduardo, cruzamento na área, de cabeça afasta a defesa. A bola vai sobrando ali na ponta direita, o time do Pacajus é quem vem no ataque. Recolhe a bola aqui atrás.
equipe do Itapipoca aqui vem escalado da seguinte forma, você acompanha na tela da FCF TV. Otávio Camisão no gol, 2 para Eduardo, 3 Miguel, 4 é o Túlio, Bruno Tomé vem com a número 5, Clodô com a número 7, Rafael Bizinga, camisa 8, 9 Valtinho, 10 para Índio, 11 Ítalo Pica-Pau, 20 Carlos, técnico Vladimir de Jesus. Assim vem a equipe mandante. A equipe do Pacajus vem com a seguinte escalação. Antes a gente... temos uma bola parada. Daqui a pouco a gente volta para o Pacajus. Cruzamento na área, vem lá no segundo poste. Cabeceio da defesa nos braços do Otávio. Subiu firme o goleiro do Itapipoca. Segura o contra-ataque o time do Itapipoca. Lá na ponta esquerda, bola tocada por dentro. Chega. Ali para cortar tudo o Estênio. Já põe a bola para correr. Passe lá na direita, esticada forte demais, deu certo. Olha para a grande área, vem no cruzamento, bola passa, chega para cortar tudo, Miguel. Para a linha de fundo, escanteio. É o primeiro lance de bola parada. Em escanteio da direita. Quase 5 minutos, 4 minutos e um pouquinho. Jogo movimentado no estádio Perilo Teixeira. E aí, Cleivson, quem está indo na bola é o 7, o Adilson Souza, que é a única mudança no Pacajus para hoje, o Júlio César, que... é, o dono dessa posição foi expulso na última partida contra o Icasa. Então a única mudança no time do Cleiton Cearense é o Adilson Souza que está lá na bola. Adilson cruzamento na área, de soco com a mão só tira o Otávio. E a bola ainda sobra para o Pacajus. Recuperação de posse de bola do Itapipoca, vem num passe perfeito na esquerda. Esse é o Índio. Índio Potiguar vem com a bola. Ih, rapaz! Jogo paralisado, cartão amarelo no ar. Richardson, né? Pro Richardson, camisa 8. O árbitro já autoriza a entrada do departamento médico da equipe do Pacajus e também do Itapipoca, né? Primeiro cartão no jogo vai pro camisa 8, Richardson. E agora vamos à escalação do Pacajus. Pacajus que vem com a seguinte escalação: Rômulo no gol, camisa 12. 2 para João Victor. Com a número 3 vem pro Rafinha. 4, Bel. Camisa 5 é Stênio. 6 para Gladstone. 7, Adilson Souza. 8, Richardson. Camisa 8 já tem cartão amarelo. 9 para o Isaac. 10 para Gordo. E 11, Lucas. Assim vem o time comandado pelo Cleiton Cearense. Arbitragem na sua tela também para esta partida. Renato Pinheiro é o árbitro principal. Aneilton Araújo, auxiliar número 1. Janaína Lima, assistente número 2. E Clemilton Gomes, quarto árbitro para esta partida no Perilo Teixeira. A maca vai entrando para dar assistência. Parece-me que quem saiu na pior foi o Richardson, né? Camisa 8 da equipe do Pacajus. Cleivson, e foi uma jogada com o Índio Potiguar, né? É, o Índio Potiguar, não só ele, mas também alguns jogadores estão reforçando a equipe do Itapipoca para esse... para essa reta final da Série B do Campeonato Cearense. Além do Potiguar, vieram o Rian e o Clodô. Os três jogadores fizeram o campeonato pelo Maracanã, campeão do interior, né, terceiro colocado na Série A do Campeonato Cearense. Potiguar que já teve passagem também pelo Itapipoca, assim como o Clodô, os dois estiveram por aqui no ano passado. Voltando agora, então, esses três reforços aí para essa continuação da Série B do Campeonato Cearense pro Itapipoca, pensando evidentemente em voltar para a elite do futebol cearense, coisa que o time não consegue desde 2017. Esse é o nosso comentarista Luan, participando primeira vez ao lado do Luan. Muito obrigado pelo seu trabalho na Federação Cearense de Futebol, na FCF TV. Cruzamento na área, desvio no primeiro pau, aparece a defesa do Pacajus para cortar. Time do Itapipoca vem na bola, mata no peito, tenta o chute rasteiro do zagueiro Bel pra tirar. Na verdade foi o camisa 4 por ali, o Túlio, que tava na área. Tem novo lateral em favor do Itapipoca. Itapipoca hoje com um uniforme diferente daqueles que a gente costumeiramente transmitiu nos últimos jogos. Fugiu do número 1, camisas amarelas, hoje tá com um bonito uniforme. Agora Miguel sofreu falta por ali, falta em favor do Itapipoca, falta de ataque.
Quase 8 minutos, é primeiro tempo. Série B do Campeonato Cearense 2024. Futebol cearense, assunto nosso. Aí o Pacajus tenta dominar essa bola ali atrás. Quem vem pra cortar ele é o Richardson. Tenta sair jogando, não deu certo. Bola saiu em arremesso normal. Lateral para o Itapipoca. Lançamento foi feito no alto. Subiu de cabeça mais uma vez. Tá atenta a defesa do Pacajus. 0 a 0. Primeiro tempo de muita emoção. O lateral foi cobrado lá na frente. A defesa do Pacajus está atenta para afastar. João Vitor tira dali. Na sequência, refuga e tira na providencial. E aí vai de defesa para defesa. Defesa do Itapipoca tira, volta para a defesa do Pacajus. Esse é o João Vitor, que de perna direita ele tira. Tenta o lançamento no alto. Ganha e perde ali pelo meio. Adilson Souza tenta o passe lá na direita. Ainda vem Adilson por baixo. Chega a defesa e a marcação forte do Itapipoca. Tenta o lançamento, tenta o ataque. O árbitro sinaliza falta de ataque. Falta para o garoto travesso cobrar. Primeira participação do Isaac, né? O time do Pacajus busca muito o seu centroavante, camisa 9, artilheiro da equipe na temporada. Fez 3 gols até o momento na Série B do Campeonato Cearense. Deixou sua marca no último empate contra o Icasa, na última rodada de pênalti por 2-2, um empate lá no Romeirão. O Pacajus busca muito esse jogo sempre com o Isaac, sempre nessa bola mais lançada ao ataque, Cleivson. E olha o Itapipoca tenta cruzar na área. Melhor para a defesa, melhor para o Rafinha tirar dali. O Rafinha tira sem direção, põe para a lateral. Quem agradeceu foi o time do Itapipoca, que ganha o lateral e rapidamente fez a cobrança. Esse é o Bizinga. Bizinga perdeu a bola e agora tenta armar o contra-ataque para ali o Gordo. Passe pelo alto, sobe a defesa do Itapipoca. Jogo muito bem estudado. E aí o Eduardo tem um campo inteiro para percorrer. Eduardo tem a opção de passe aqui na direita, é isso que ele faz. E a bola fica pro Ítalo Pica-Pau. Tenta na linha de fundo. Vai bater, cruzado, bateu pro gol. Chute do Clodão pra fora do gol. A finalização do Clodão era uma finalização que, se é um pouco mais certeira, seria gol, ó. O goleiro Rômulo já tava batido, Luan. Sem dúvida, a primeira grande chegada do Itapipoca, né, beirando aos 10 minutos. O Clodô, que é um desses jogadores que vem para reforçar a equipe do Itapipoca nessa reta final de Série B. Belíssima jogada pela direita, o Eduardo encontrando muito bem o camisa 7. Finalização, como você falou, se é um pouquinho mais fraco, atrasado um pouquinho, o Índio Potiguar já fechava ali pelo meio, o Valtinho também. Então, time do Itapipoca, a esperança do torcedor é que jogadas como essa se repitam durante toda a partida. E aí o Pacajus é quem vem tomando a iniciativa de vir pro ataque, cruzamento na área. Eduardo tá ali para tirar. E a bola vai sobrando por ali com o Bruno Felipe. Na insistência, bola tocada no meio. E aí tem aquele tradicional ganha e perde. Quem ganha é o time do Pacajus. Boa jogada do Estênio. E aí tem a opção de passe lá na direita. É isso que ele faz. Vem o Pacajus, prepara o cruzamento na área. Fez o cruzamento de cabeça. Subiu o Miguel para tirar. Põe essa bola para escanteio. É mais um escanteio no jogo. Mais um escanteio pro Pacajus. E aí tem a chance, a equipe visitante, de quem sabe balançar as redes e o primeiro arrocha dessa tarde. Quem se habilita para fazer a cobrança é o Gordo, camisa 10. Movimentação já intensa lá dentro da grande área. Aquele momento de tensão. Autoriza o árbitro da partida. Cruzamento do Gordo na área e quem sobe de cabeça é ele para afastar dali. O Valtinho ajudando ali atrás. Mais um escanteio no jogo, é o terceiro do Pacajus. E aí você que acompanha a nossa transmissão, muito obrigado pela audiência. Você que ainda não é um inscrito em nosso canal, seja um inscrito, acione o sininho, receba as notificações das nossas transmissões. Olha o cruzamento, olha o Pacajus, cabeceou pro gol, à direita do gol. E já não havia mais legalidade no lance. Ou havia? Vamos ver. Boa finalização do Gordo. E aí, de cabeça, tentou por ali o zagueiro Rafinha. Acho que ele encontrou o Isaac ali deslocando um dos zagueiros, aí marcou falta. Falta bem marcada aos 12 minutos desse primeiro tempo.
E aí a Federação Cearense de Futebol está em multiplataformas. A FCF TV também disponível para você que torce para as nossas equipes cearenses, para fortalecer o nosso futebol. Você encontra a FCF tanto no antigo Twitter, hoje X, também no Instagram, tem a nossa fanpage no Facebook. Multiplataformas para você. E olha o Pacajus, esse é Adilson Souza, tenta sair da marcação. Quem chegou junto por ali foi o Ítalo Pica-Pau. E é lateral para o Pacajus. Jogo bom, apenas 13 minutos do primeiro tempo. Esse é o atleta da equipe, o Pacajus, o Gleirson, tenta cruzar na área. Bola vai sobrando ali pro Valtinho, matou no peito do Valtinho, tentou fazer a parede para fazer o lançamento pro ataque. A defesa responde do Pacajus, bola pro alto, Eduardo tenta ajudar na marcação e Eduardo comete falta ou recebeu a falta? Recebeu a falta. É falta para a equipe do Itapipoca cobrar. Uma partida, o meu caro Luan, que tem alguns conhecidos, pelo menos, aqui para essa região, né? A gente observa, por exemplo, como jogadores da equipe do Itapipoca, jogadores que passaram recentemente em outra equipe que hoje está afastada do futebol cearense, que é o Guarani de Sobral, né? Como o próprio Otávio jogou, foi goleiro do Guarani de Sobral, o Eduardo também, que tem passagens aí por outras equipes do país, como Curitiba, foi lá, voltou, né? E assim como também na equipe do Pacajus também, futebol cearense bem representado nessa vitrine que é a Série B. Enquanto isso, vem Pacajus na grande área, vem dominando a batida pro gol, defesaça do Otávio. Olha a sobra, a finalização do chute do Adilson Souza, a defesa tira. Pressão do Pacajus e o torcedor do Itapipoca foi a loucura. Aplaudiu o goleiro do Itapipoca e a primeira finalização foi do Isaac. Olha só, a bola veio da esquerda no cruzamento do Gleirson. Olha o Isaac, olha a frieza que ele bateu e o goleiro foi muito bem. E aí agora o gramado não ajudou, né, Luan? Essa finalização, a bola um pouco pesada, melhor para a defesa do Itapipoca. Perfeito, Clevicino. Na primeira, o Isaac deixou o Miguel na saudade, né? Belíssimo jogo de corpo do centroavante do Pacajus. Belíssima finalização também. E outra grande defesa do Otávio, depois conseguindo defender muito bem o chute do Adilson. Jogo bem aberto nesse início de partida aqui no Perilão. Bem agradável de ver até o momento, Clevicino. Os dois times tentando o gol. Os dois times precisam muito do resultado, né? O Pacajus, com o resultado de momento, está conseguindo se livrar do risco de rebaixamento, mas claro, quer se classificar para a próxima fase. E o Itapipoca, como a gente falou, é terceiro colocado, ainda sonhando com essa vaga direta para a semifinal. Já está praticamente classificado para as quartas de final dessa Série B do Campeonato Cearense, mas pular uma fase é sempre muito importante, chegar mais perto do acesso. E agora tem bola parada para o Itapipoca, 16 minutos do primeiro tempo. Lance de bola parada para o garoto travesso. Esse é o camisa de número 20, Carlinhos na bola. A bola vai ser cruzada da direita para a esquerda. Vamos ver se vai ser o Eduardo ou se vai ser o Carlinhos. Dois homens do Pacajus formam nesse momento a muralha humana. Autoriza o árbitro. Eduardo tentou, foi Carlinhos. Cruzamento lá no segundo poste. Saiu do gol o goleiro Rômulo para afastar. Na sequência chega o João Vitor para jogar essa bola e tentar sair no contra-ataque. Tentou por ali o Lucas, mas ganha pelo menos o arremesso manual. Valente e o time do Pacajus, 0-0. 16 minutos. Mais uma vez a bola bem disputada ali atrás. Túlio afasta dali. Em Pacajus. Stênio. Lançamento do Stênio lá na direita, esticou forte demais. Agradeceu o Otávio e a bola pro goleiro do Itapipoca. O Stênio que foi mal nesse lançamento agora, né, Clevis? Mas ele é o motorzinho desse meio campo do Pacajus. O time do Cleiton Cearense que joga num 4-4-2, com losango nesse meio de campo. O Stênio é a parte de baixo desse losango, o jogador que fica à frente da defesa. O Richardson pela direita, o Adilson pela esquerda. E o Gordo fica na ponta desse losango na frente, sendo o jogador da ligação, né, com o ataque para o Isaac e para o Lucas Quixadá. Então, o Stênio é muito importante nesse sistema de jogo do Cleiton Cearense.
É, se o Stênio joga bem, o Pacajus consegue jogar muito bem também. É ele que dita essa saída pela direita ou pela esquerda. Ele errou agora nesse lançamento, mas é um dos principais jogadores desse meio campo do Pacajus. Enquanto isso, o Pacajus tenta sair jogando ali pelo meio. Responde a defesa do Itapipoca. Jogo disputadíssimo aqui no Perulo Teixeira. Rafinha tira dali. Aí vai de defesa para defesa. Quem agradece demais é o Túlio. E ali atrás o árbitro viu uma falta. Falta para o Pacajus. Mais um lance de bola parada. E é mais um lance para o time do Pacajus. Mais uma oportunidade para jogar bola na área, né? A gente sabe que esse time do Pacajus tem uma bola aérea muito forte, principalmente com o Isaac. Os dois zagueiros também estão se direcionando para a área. O Richardson é um meio campo muito alto também, muito forte. Então, outra grande oportunidade para o Pacajus. Falta do Carlinhos, que é aquele tipo de jogador coringa nesse time do Vladimir Jesus. Na última partida, por exemplo, ele jogou com camisa 10, como esses meia de ligação, e hoje fazendo a lateral esquerda. Aí na bola parada a equipe do Pacajus, cruzamento feito lá dentro da área. Deu um soco na bola, o goleiro, olha a sobra de bola, tentou a finalização, o zagueiro Rafinha. Quem tirou a defesa afasta tudo dali. Vamos ver de novo. Lançamento foi feito. Aí o goleiro de mão só afastou. E não é que salvou ali o zagueiro Miguel, camisa 3. E tem lateral pro Pacajus, que tem pressa na cobrança. Já ganhou dentro da grande área. Procura o espaço. Entregou de graça a bola para a defesa do Itapipoca. Itapipoca rasga no contra-ataque. Olha o passe de bola. Ih, rapaz, o pé do Stênio foi suficiente para desarticular o ataque do Itapipoca. Que ganha a bola de novo ali no meio. Entrega livre para o Eduardo. Eduardo observa bem o que vai fazer com a bola. Fez isso aí, ó. Jogou para a lateral e é bola para o Pacajus cobrar. Olha, Cleivson, o uniforme do Itapipoca é muito bonito, né? O azul aí, simbolizando também as três cores, os três climas, né, da cidade de Itapipoca, a praia, a serra, o sertão. Mas o Miguel já tá com o uniforme completamente marrom. Ele salvou aquele último lance, né? Já não tem mais azul no uniforme do Miguel. A gente vê aí na câmera, ó, camisa 3 do Itapipoca, completamente sujo por conta da lama aqui. Lembrando, choveu bastante, na última noite, né, de manhã também aqui. O gramado até está segurando muito bem, mas a área ali onde está a defesa do Itapipoca está bem prejudicada. Itapipoca na área, sobrou na área, vem o Clodo, bateu, defesaça do goleiro. E a bola sobra, ainda vem dominando, cortou para dentro, perna esquerda, bateu, defesaça de novo do goleiro no chute do Índio Potiguar, meus amigos. Rômulo se sagrando um herói até no presente momento. Olha o complemento do Índio. Boa defesa do goleiro Rômulo. Salvou tudo até aqui. Quase 20 minutos. Pressão do Itapipoca. Pacajus vem reagindo bem na defesa. Esta é a 8ª rodada da Série B cearense. Rodada essa que começou na noite de ontem. Ontem tivemos um bom jogo lá no Inaldão, no estádio Lírio Calu. Entre Guarani de Juazeiro e Pacatuba, Guarani de Juazeiro venceu por 2-0. Esse é o Itapipoca. Olha o passe do Ítalo Pica-Pau. Inverteu na esquerda. Procura espaço. Carlinhos. Aí o Carlinhos não tinha espaço para bater de perna esquerda, que era boa. Bola fica livre para o Eduardo. Ganha mais um arremesso manual a equipe do Itapipoca. Tá no intervalo, bola rolando para Ferroviário e a Copiara, 2-1, vai vencendo o Ferroviário. Esse é o Campeonato Cearense Sub-17. Mais uma competição promovida pela Federação Cearense de Futebol e, claro, sempre com o destaque da FCF-TV, transmitindo tudo, valorizando as categorias de base do nosso estado. Aí o Itapipoca tem mais uma oportunidade, Eduardo. Lançamento, bola fica pro Pica-Pau. Aí o Itapipoca vem com um grande volume de jogo. Quase 23 minutos. Eduardo vai lançar essa bola lá dentro. É isso que ele faz. Lançou pro alto, sobrou na área. Melhor para a defesa que tira. Voltou ali atrás pro zagueiro Túlio.
Ih, rapaz, colocaram ele na fogueira. Contra-ataque do Pacajus. Passe do Gordo lá na direita não foi legal não, hein? O que me chama a atenção, Luan, são a boa postura das duas defesas, né? De um lado, nós temos ali o Miguel, como você falou, que já tá com o uniforme todo sujo, se doando dentro de campo. No outro tem o Rômulo, que já fez defesas espetaculares no jogo. É, Cleveson, a gente percebe que o jogo tá bom quando você já falou muito o nome dos dois goleiros, né? Então os dois times atacando bem, lá vem o Itapaco de novo. Cruzamento do Itapipoca, Estênio a quem tira dali. Bola volta mais uma vez. Na entrada da grande área vem um chute pro gol. Chute sem muitos objetivos do Bizinga. Linha de fundo, é só tiro de meta para a equipe do Pacajus. Mas é mais uma chegada, né? O chute não foi tão bom agora do Bizinga, mas como eu tava falando, né? Só completando, você já falou o nome dos dois goleiros, do Otávio do lado do Itapipoca, do Romulo Rios do lado do Pacajus. Então, 23 minutos de um bom futebol até o momento aqui, os dois times buscando esse gol, que a gente sabe, né? Como já falamos aqui da tabela um pouquinho, o jogo é de extrema importância para as duas equipes, penúltima rodada dessa primeira fase da Série B do Campeonato Cearense. Então, numa Série B que a gente teve muitos empates, uma vitória faz muita diferença, seja para qual lado for. Ah, sem dúvidas. Sempre muito importante a soma dos três pontos. Eduardo vem mais uma vez no ataque. 24 minutos e o tempo vai passando. Valtinho vem buscar a bola aqui atrás. Melhor para o Estênio, que vai tentar levar essa bola até o ataque e ganha falta. Melhor para o time visitante. Deixou ali o Estênio. Enquanto isso, tá deixando sua mensagem, torcedor. Daqui a pouco vamos ao giro no nosso chat. Sua interação é de extrema importância. Afinal, futebol cearense é assunto nosso, assunto da FCF TV. Bola parada, lançamento vai ser feito. Olha o zagueiro Bel. Lançamento do Bel lá pro ataque. Antecipou-se para ali o zagueiro Túlio, tira. E aí o Itapipoca tentando o contra-ataque. Valtinho, melhor para a defesa, tá atento ali atrás o zagueiro Bel. Toque rasteiro, mas entrega de graça a bola pro Itapipoca. Boa jogada. Por dentro vinha um passe salvador, seria pro Clodô, mas tem falta e tem cartão. Cartão no ar, cartão pro Rafinha, camisa 3. E aí tirou aquilo que seria um ataque mega perigoso do Itapipoca. É a jogada promissora, né? Então, falta muito bem marcada. Cartão amarelo também muito bem aplicado. Chance de ouro aí pro Itapipoca. É, a gente sabe que tem bons batedores. O Valtinho já tá se posicionando ali. O artilheiro do Itapipoca na competição. O Eduardo também encostou. O Carlinhos com a perna esquerda. Então, tem boas opções aí pro Itapipoca para tentar abrir o placar aqui no Perilão. Já tem pelo menos três homens posicionados para bater essa bola. Visivelmente tem o Carlinhos, camisa 20. Valtinho, camisa 9. E o Eduardo com a número 2. Aurélio manda do Pacajus também sendo formado. Goleiro Rômulo orienta todos por ali. Na outra partida em que transmitimos aqui, o gol do Icasa foi dessa distância. Bem parecido, né? Porém, do time visitante. Pela distância, tá mais bem posicionado. O Carlinhos, acredito que vem cruzamento na área. Autoriza o árbitro. Valtinho também. Eduardo bateu colocado à direita do goleiro Rômulo. Sem muito perigo. Bola para a linha de fundo. É só tiro de meta para o Pacajus cobrar. A rodada tem sequência na noite de hoje. Tirol recebe o Maranguape. Jogo esse no estádio Presidente Vargas. A partida está marcada para as 20 horas na capital cearense. No mesmo horário jogam no Raimundo de Oliveira, Tiradentes e Casa. Mais um grande jogo pela oitava rodada. Olha só a cobrança do Eduardo. Foi uma batida muito bem executada para suficientemente passar sobre a barreira. Cleves, esse Tirol e Maranguape que você falou agora, né, às 20 horas no PV, é um jogo que as duas equipes daqui vão ficar muito de olho, né? O Tirol por conta... o Itapipoca por conta do jogo do Tirol, né? O Tirol atualmente é o segundo colocado. Na competição, e o Pacajus de olho no Maranguape, né, nessa briga aí contra o rebaixamento. O Pacajus, com esse resultado até o momento, está se livrando de qualquer risco de queda, mas, evidentemente, precisa aí, claro, do resultado, e secar o rival não vai fazer nada mal, né?
E aí o Pacajus tem bola a seu favor, vem no cruzamento lá no segundo poste. Ih, rapaz, de soco tirou e a sobra de bola, finalização não foi legal. Nas minhas contagens, essa é a terceira vez que o Otávio sai com uma mão só. É um pouco arriscado, né, inclusive. Olha lá. A finalização não foi tão legal, mas foi uma grande oportunidade para o Pacajus. Na tabela de classificação, como o Luan já tinha adiantado alguns pontos dela, o Icasa lidera hoje com 14 pontos, Tirol é segundo com 13. Itapipoca é o terceiro colocado com 10 pontos. Logo na sequência, Cariri fecha ali pelo menos os 4 primeiros colocados com 9 pontos. Guarani é quinto com 9, 6 Tiradentes com 7 pontos, o sétimo Pacajus com 5, Maranguape é o oitavo com 4. A lanterna vem o Pacatuba com 4 pontos, com 2 pontos, perdão. Olha o time do Itapipoca! Clodô! Gol! Do Itapipoca! Clodô, camisa 7! Jogada rápida da esquerda! Para uma finalização, como um raio, Clodô invadiu, mas olha esse cruzamento da esquerda. E aí ele só escorou o cruzamento que veio do Ítalo Potiguar e bateu para o fundo do gol. Clodô abre o placar no período Teixeira. 1 pro Itapipoca, 0 pro Pacajus, Luan. Belíssima jogada pela esquerda, né? O Índio Potiguar é um jogador muito agudo ali por esse lado esquerdo, um meio atacante que pode tanto cortar para a direita para bater para o gol, ou então ir no fundo e fazer esse cruzamento como fez agora com o Clodô. O camisa 7 entrando muito bem na área, aparecendo, abre o placar para o Itapipoca. Resultado muito importante para a equipe daqui do Perilão. Está encostando ali no Tirol, agora precisa secar o rival. O rival de Fortaleza, lá vem o Itapipoca mais uma vez. Itapipoca chega no ataque, tenta por ali o pica-pau, a defesa quem tira do Pacajus. Esse é o Stênio que já tenta ligar essa bola no campo de ataque. Bola pro alto. Vem dando certo. Melhor pra defesa do Itapipoca. Tirada ali com o zagueiro Túlio. Jogão na tarde desta quarta-feira aqui em Itapipoca. Pacajus vem pra tentar o empate. Richardson. Cruzamento foi forte demais nos braços do Otávio. Aí o Itapipoca agora vem novamente com o domínio da bola em busca de marcar o segundo gol. 30 minutos de jogo. E aí, aquilo que eu estava passando antes do gol, sobre a tabela de classificação, tem uma pequena alteração, né? Com a vitória parcial, Itapipoca vai a 13 pontos e aí fica com o mesmo número de pontos do Tirol. Só que a questão aí, né, Cleivis, é que o Tirol, o Itapipoca não depende só das próprias forças para se classificar para a semifinal, porque o Tirol leva vantagem no critério de desempate, né? Tem mais vitórias, então os empates do Itapipoca, principalmente aqui no Perilão, foram dois empates aqui, estão atrapalhando o time nessa campanha, mas evidentemente, se vencer os dois jogos que faltam em casa, que na última rodada o Itapipoca também vai jogar na frente do seu torcedor, contando com o tropeço do Tirol hoje, o Itapipoca se classificaria para a semifinal. E o Tirol tem a desvantagem de só ter mais uma partida, né? O time, como a gente sabe, nove integrantes nessa Série B, sempre um time folga. O Tirol vai folgar exatamente na última rodada. Bola no alto, mais uma vez o goleiro Otávio é quem subiu para pegar. Bem lembrado, o Itapipoca encosta no número de pontos com essa vitória parcial. Antes, porém, o Tirol ainda joga na rodada. Então hoje é uma partida muito mais importante para o Pacajus dentro das circunstâncias. O que seria mais importante essa vitória, né? Pelo fato de estar lá embaixo. E não desiste. E vem o Itapipoca. Bola invertida aqui do lado direito. Esse é o Eduardo. Bola sempre sobrando aqui do lado direito de ataque. Bom passe, bola no alto na área. Tentou pica-pau, foi desarticulado, foi desarmado. Melhor para a defesa do Pacajus. E aí na sequência sofreu falta o Aldisson Souza. Já tem bola no chão em favor da equipe visitante. Campeonato Cearense da Série B 2024, futebol cearense é assunto nosso. E o Pacajus, né, Cleibson, que, claro, o Pacatuba faz um campeonato muito ruim, né, o lanterna da competição com 2 pontos, mas recebeu alguns reforços, assim como o Itapipoca teve também, jogadores que vieram do Horizonte, inclusive o Filinto Holanda, o treinador que livrou o Horizonte do rebaixamento na Série A, agora assumiu o Pacatuba para essa
para essas duas últimas rodadas. Então o Pacajus precisa estar muito de olho, porque se o Pacajus não conseguir pontuar mais até o final do campeonato, o Pacatuba venceu o seu último jogo, quem cai é o Pacajus. Então precisa partir para cima hoje o time do Cleiton Cearense para tentar buscar pelo menos um empate aqui contra o Itapipoca, para não ter esse risco na última rodada. E o que me chama a atenção é que é uma equipe que não se entrega, né? Uma equipe que está ali em cima direto. Vamos esse lance. Vai tentar cruzar essa bola na área. Gleidson, é isso que ele faz. Fez o cruzamento lá no seguro porte, cabeceio para dentro da pequena área. O goleiro Otávio apenas acompanhou essa bola para ali de fundo. Retorno para o Itapipoca cobrar. E você que está acompanhando nossa transmissão, seja um seguidor das nossas redes sociais. No Instagram você fica por dentro de tudo que acontece no futebol cearense. Por lá sai tudo primeiro. Tudo que compete à Federação Cearense de Futebol. Em multiplataformas você acompanha tudo da Série A, B e C. Além, claro, da Taça Fares Lopes e as competições das categorias de base, como Sub-17, que tem bola rolando hoje. Ferroviário vai vencendo. Tudo isso aqui na tela da FCF TV. Cleivson, você falou muito bem sobre o time do Pacajus de não se entregar, né? Claro que a vitória ainda não veio, né, nessa Série B do Campeonato Cearense, mas nos últimos três jogos o time saiu atrás e conseguiu buscar um empate. Foi assim contra o Maranguape, foi assim contra o Tirol e foi assim duas vezes contra o Icasa. O Icasa abriu o placar no Romeirão, o Pacajus buscou um empate no primeiro tempo. O Icasa voltou à frente do placar e o Isaac, esse com camisa 9 aí que a gente está vendo na tela da equipe do Pacajus, garantiu um empate importante para o Pacajus contra o Icasa. Então, nas últimas três partidas o Pacajus conseguiu a reação, só não conseguiu o suficiente para vencer. Então precisa de, mais uma vez, dessa reação hoje aqui no Pereiro Teixeira. É isso aí. Enquanto isso, vem a equipe do Itapipoca, lançamento na área, subiu para cortar a defesa do Pacajus. Mais uma vez o Eduardo põe a bola aqui na direita para o autor do gol, Adilson. Ou melhor, perdão, o Clodô. O Clodô tentou cruzar essa bola lá dentro, melhor para a defesa do Pacajus. Ih, rapaz! Falta do Miguel em cima do Isaac. E pela o posicionamento do Rafa, eu esperei ali que ele fosse dar um cartão, mas pelo jeito foi jogada no seu julgamento para não cartão amarelo. 35 minutos, primeiro tempo bom, primeiro tempo movimentado aqui no Pereiro Teixeira. E uma coisa que o Luan destacou muito bem foi a representatividade nas cores do Itapipoca. O azul como sendo água, amarelo sertão e o verde aí serra. Muito bem lembrado, né, o Luan? Aqui que é conhecido como a terra dos três climas. Uma cidade gostosa demais. E a bola vai no alto. Ih, rapaz, tira a defesa. Condição legal, tudo legal. Lance bom. Corre atrás da bola por ali o Índio Potiguar. Arma o contra-ataque. Ele é rápido. Ele desarticula bem a marcação. João Vitor ficou. Potiguar ainda vem com ela. Passagem do Carlinhos na esquerda, linha de fundo. Vem o cruzamento na área. Bola passou e o Valtinho escorregou. Desequilibrou o Valtinho. Melhor para o Stênio que tira. 36. Volta a bola para o Eduardo. 1-0 vence o Itapipoca. Gol do Clodô. Vem num passe do Ítalo Pica-Pau lá na área. Clodô. Baixinho, bom de bola. Entregou para o Eduardo, que cruza na área e tira a defesa do Pacajus. Apesar do gol ter saído pelo lado esquerdo, Cleibson, o Itapipoca chega sempre com muito perigo aqui pelo lado direito. Esse lado direito aqui com o Gladstone e o Bell vem sofrendo bastante. Sofreu muito contra o Icasa. Os dois gols que o Pacajus sofreu na última rodada foram jogados pelo lado direito, pelo lado esquerdo de sua defesa. Então é um setor onde o Cleiton Cearense precisa ter muita atenção. Talvez dobrar a marcação ali, porque toda vez que o Clodô e o Ítalo Pica-Pau tramam alguma jogada por ali, tá saindo coisa boa pro Itapipoca. Então tem que ter muita atenção nesse lado esquerdo de defesa do Pacajus. E aí tem mais uma bola parada para o Pacajus. O árbitro da partida dá uma bronca ali no goleiro Rômulo. Goleiro Rômulo talvez reclamando alguma coisa. O árbitro viu, não gostou. E a bola vem em favor do Pacajus. Lá na direita para a esquerda. Aí só uma breve correção. As cores da representatividade do Itapipoca. O azul, cor do mar. O verde representa a serra. E o amarelo, sertão. Os três climas aqui da cidade. Nossa produção sempre muito atenta. Eu só investi aí
a ordem, mas tudo bem. É isso mesmo. Pacajus, cruzamento na área, subiu o Valtinho auxiliando ali atrás. Jogou essa bola para escanteio, mais um para o Pacajus. Aí o árbitro reclamou, chegou junto em alguém, subiu o cartão amarelo. Zagueiro Bel, cartão amarelo para ele, é o segundo cartão do jogo. Bel, camisa 4 do Pacajus. E aí se não dá de bola rolando, quem sabe de bola parada. Pacajus tem a oportunidade de tentar o gol de empate. Tá lá o árbitro da partida anotando o cartão amarelo para autorizar esta cobrança. 38,5. Primeiro tempo movimentado aqui no Pelino Teixeira. Cruzamento feito, vem no primeiro poste do Isaac, o cabeceio para a linha de fundo. Só tiro de meta para o goleiro Otávio. E aí o Isaac é grandalhão, ele se adiantou. Se adiantou da marcação, cabeceou para a linha de fundo. Posicionamento do Isaac, né? Conseguiu fugir da marcação, apareceu ali na primeira trave para tentar esse cabeceio. O Pacajus vai levando muito perigo na bola aérea, né? Esses cruzamentos que, como você já bem falou, Cleveson, o Otávio... Opa! Lá vem. E olha o Isaac para tentar o empate, o chute pro gol! Defesaça do Otávio! E eu digo uma coisa, pelo menos na minha análise aqui, se o campo não tivesse tão pesado, o Isaac... teria penetrado melhor, ainda assim foi uma boa finalização. É que aí vai para os dois lados, né, Cleveson? Porque o campo atrapalhou, evidentemente o Otávio agora nessa reposição de bola, tá bem crítico ali a parte dessa área do Otávio. Mas como eu tava falando, o Pacajus vai chegando com muito perigo pelo alto, chegou agora pelo chão, mas nesse vacilo do Otávio, e o Otávio não parece tão seguro nessas bolas aéreas, né? O goleiro já rebateu algumas com muito perigo. Por enquanto vai escapando aí de um azar nessas bolas aéreas do Pacajus. 40 minutos e o tempo foi embora. Acompanhando o nosso trabalho, muito obrigado. Nosso amigo Rondinelli Mota. Daqui a pouco a gente vai dar um giro e claro. Vai saudar todos que estão acompanhando a nossa transmissão. Claro que deixa mensagens no nosso chat. Saudar o torcedor do Itapipoca que por algum motivo não veio ao estádio Perilo Teixeira. Mas está acompanhando a nossa transmissão e o torcedor do Pacajus também. Muito obrigado a todos. Enquanto isso, quase que sincou a roupa do atleta do Itapipoca. Bola para o alto, cabeceou dentro da área. Tentou ali chegar o Ítalo Pica-Pau. Tira a defesa do Pacajus. Mais uma vez, Eduardo. Olha o passe por elevação do Eduardo para o Clodô. Tem a canhotinha mágica. Tenta o cruzamento na área, chega para cortar João Vitor por ali. E aí o Stênio não quis saber de nada, de bico tira essa bola e deu certo o passe. Quase 41 minutos, primeiro tempo tá indo embora. Vitória parcial de 1-0 do Itapipoca. Olha a bola cruzada, o Otávio se antecipou e agarrou a bola. Agora, esse setor do campo onde é o ataque e a área de defesa do Otávio tá... bem complicado por ali. Aparentemente não tem grama ali no meio da área, né? Complica tanto para os jogadores de defesa do Itapipoca quanto para os jogadores de ataque do Pacajus. Vamos ver como é que vai ser no segundo tempo. Lá vem. Vem o Itapipoca, tenta cruzar na área. Na hora de cruzar, perdeu o tempo da bola. E melhor para o João Vitor que tira. E aí tenta acompanhar a bola o Índio Potiguar, mas comete falta. Falta de ataque ou foi impedimento? Impedimento no ataque do Itapipoca. Aí, Cleves, a gente tem que até saber, procurar saber melhor, porque talvez tenha sido por conta dos escanteios do Pacajus. O Pacajus teve mais escanteios que o Itapipoca até o momento. Se não me engano, o Itapipoca não teve nenhum. E aí, com muita movimentação dentro da área, muitos jogadores ali, o gramado já não estava tão bom por conta das chuvas recentes aqui em Itapipoca, prejudicou bastante o gramado ali do Prelio Teixeira. Pode ter sido por conta das chuvas, né? Até porque em jogos anteriores que a gente esteve transmitindo, o gramado estava tranquilo. Aí tem bola parada, jogador do Itapipoca está caído por lá. 42 minutos. Acompanhando nossa transmissão, vamos aqui. É a sua hora, torcedor. Deixa sua mensagem. Para quem você está torcendo? Para o Itapipoca, que está vencendo? E o torcedor do Pacajus? Vamos lá. Saudar aqui os nossos internautas, Carlinhos, Adeodato Oliveira... Marcos também está acompanhando o nosso trabalho, Carlos Filho, Warley Silva também, Benedito Veras,
Lucivânia Paiva está dizendo, vamos Pacajus. João Vitor Marques também está acompanhando o nosso trabalho. A todos, muito obrigado pela audiência. Enquanto isso, bola parada para o Itapipoca. Carlinhos fez o cruzamento na área, subiu para cortar de cabeça Gleirson. Pacajus tenta armar o contra-ataque e vem rapidamente para o ataque. Esse é o Adilson Souza, sofreu a carga por trás do Colodô e é falta ou não? Ele deu falta para o Itapipoca, o árbitro, né? Ele não enxergou falta do Clodô no Adilson, e o Adilson caiu com as mãos em cima da bola, né? Aquele costumeiro do jogador brasileiro, sempre cai agarrando a bola no chão, né? E o juiz não caiu na dele, marcou falta pro Itapipoca. Vem o garoto travesso mais uma vez. Josivaldo Teixeira tá torcendo pro Itapipoca. Beatriz Rodrigues tá dizendo, pra cima, Ita! Muita gente acompanhando o nosso trabalho. A Monique Lara tá dizendo que vai ser 2-1. Pro Itapipoca ou pro Pacajus, Monique? Monique Lara, obrigado pela audiência. Samuel Augusto também tá dizendo, bora Itapipoca! Yolanda Teixeira também torcendo pro Itão. Muita gente deixando mensagens. A todos, muito obrigado. 44 minutos. Esse é o Eduardo. Lança a bola à frente. Voltou pro Eduardo de novo. Tem espaço para cruzar. É isso que ele faz. Cruzamento na área. Cabeceou pro gol! E perdeu o tempo da bola. Mas a bola ainda vem pro Potiguar. Cruzamento do Potiguar na área. Tentou de cabeça o pica-pau. Pressão do Itapipoca. A defesa do Pacajus está atenta e tira essa bola. Eduardo refuga essa bola para dentro de novo. E o Isaac tenta sair jogando no contra-ataque, mas aí o árbitro viu falta do Isaac em cima do defensor do Itapipoca e está marcado a falta de ataque. Vamos ver de novo o lance, ó. O Eduardo cruzou essa bola lá na área. Agora a chance que teve por ali o Valtinho, ele tentou cabecear no outro canto. Eu acho que se ele cabecear para dentro do lado que ele estava, talvez conseguiria. O fato é que na hora é muito difícil, né? Questões de segundos para ter e tomar uma decisão. E tinha um zagueiro atrapalhando também a finalização do Valtinho, né, Cleiton? Não parecia tão tranquilo assim a finalização, mas como a gente viu, mais uma chegada do Itapipoca pelo lado direito. O Vladimir Jesus já estudou muito bem, aparentemente, o jogo que o Pacajus fez contra o Icasa, quando o time sofreu muito por esse lado esquerdo da sua defesa. E o Itapipoca força o jogo por aqui, quando a gente vai ter 2 minutos de acréscimo nesse primeiro tempo. Vamos, portanto, até os 47 minutos, 2 minutos de acréscimos aqui no estádio Perilo Teixeira. 1-0 vence o Itapipoca. Ih, rapaz, o tempo fechou por ali. Gordo tá envolvido na jogada, ali na discussão. O outro jogador é parece o Bizinga. Camisa 8, é isso mesmo, Rafael Bizinga. Parece que já tá tudo contornado ali. E bola rolando de novo no período Teixeira. Mais uma falta de ataque, falta mais um pro Itapipoca. Luan Paiva, jogo já no seu finalzinho, primeiro tempo bom, né, o Luan? Como você resumiria em rápidas palavras, até porque no intervalo você vai detalhar mais sobre esse primeiro tempo. Primeiro tempo bastante movimentado, a gente teve mais ações das duas equipes nos primeiros 25 minutos, né, até o gol do Itapipoca. Depois disso, o Pacajus parece ter sentindo um pouco essa desvantagem. E o Itapipoca sentou um pouquinho na vantagem, mas segue sendo muito perigoso pelo lado direito. Na área, a bola passa pelo Ítalo Pica-Pau e melhor para o goleiro Rômulo. Aí o Rômulo já repõe a bola em jogo. Eduardo de cabeça põe para a linha lateral. 46,5, 30 segundos para acabar esse primeiro tempo. Primeiro tempo bom, primeiro tempo movimentado, de oportunidades para os dois lados. Em um passe do Adilson Souza à frente para o Isaac, se joga na bola como um raio o Miguel e põe para a lateral. Tem mais um arremesso a seu favor, o Pacajus. Levando o próximo além de fundo. Esse é o Gleirson. Bico da grande área, Gleirson invadiu. E boa jogada, salva ali a defesa do Itapipoca e tira de dois tempos. Na bola, vem no contra-ataque o Itapipoca. E aí o árbitro já olhou para o meio campo, apita e encerra o primeiro tempo. 1 para o Itapipoca, 0 para o Pacajus. Final de primeiro tempo no estádio Perilo Teixeira, com essa vista maravilhosa da nossa querida Itapipoca, da Serra. Que próxima, o verde, né? No estádio Perilo Teixeira.
Daqui a pouco a gente volta para o segundo tempo de Itapipoca e Pacajus. Trio de arbitragem ainda não saiu do campo de jogo. Enquanto isso, a gente daqui a pouquinho teremos os melhores momentos de Maranguape 0-1 para o Tiradentes. Você vai acompanhar no intervalo de jogo depois e daqui a pouco o nosso Luan Paiva vem para comentar mais sobre esse primeiro tempo. E claro, meus amigos, se o primeiro tempo foi bom, imaginem o segundo tempo, mais 45 minutos de muita emoção. Afinal, é a oitava e penúltima rodada desta primeira fase. Um jogo de extrema importância, tanto para Itapipoca e Pacajus. Para o Pacajus, um pouquinho mais pela posição na tabela, mas isso é assunto para daqui a pouquinho. Enquanto isso, vamos lá. Melhores momentos de Maranguape e Tiradentes. Maranguape 0, Tiradentes 1, na tela da FCF TV. Futebol cearense, assunto nosso. Respeitar o torcedor, né? Já você fala, Ricardo Silva, porque o Davi roubou a bola, vai marcar, bate na trave! Na primeira finalização, o Maranguape não consegue progredir, agora conseguiu. Targino fez o lançamento na esquerda, buscando o cruzamento. Fechado demais, saiu, perdeu um pouquinho o tempo da bola. O Pedrinho vai pro X1, vê a passagem do Targino, Pedrinho bateu, o goleiro Wesley bateu, roupa! Para a orientação dos técnicos aos seus atletas. O toque de cabeça sem direção. Foi o Ronald que desviou na primeira trave. A bola acabou indo para fora. São legal. O meio tá livre. O Ronald se projeta pela ponta esquerda. Vai fazer o cruzamento. Preferiu bater. Para fora do gol. Sobe a defesa. Ela vai voltar pro Maranguape. A batida. Para fora do gol. Olha o Davi, tocou de lado, o Davi passa por dentro, ela vai sobrar pro Erisson, bate! Espalma, Gabriel! A favor da equipe do Tiradentes. E o Uber fica mais seguro, né? A batida de longe e a bola acabou indo pra fora, com certeza. É porque ele diz, delegado... Será que vem batida pro gol? Vem, bola parada, vem, batida direto pro gol, nas mãos do goleiro Wesley. Distância, jogada ensaiada pra dentro da área, Erisson! Defesaça do goleiro! O rebote salva quase que em cima da linha, defesa de direita, conseguiu roubar Ronald, pode bater, ajeitou, tocou na frente, bom passe, a batida sem força do Ítalo! Lá na ponta esquerda, será que vai pro X1? Vai pro X1, bom passe, vai ser feita a finalização, direto pra fora. Vai receber, fatia a bola, joga ela pra área, o toque de cabeça. Subiram dois jogadores ao mesmo tempo. No Maranguape tem um jogador a mais. Bola curta, mesmo assim deu certo a tabela. Guilherme na área, vai o Guilherme, melhor pro goleiro. Tempo, as equipes precisam, um empate aí. A batida do Felipe Paracuru, a bola acabou. Indo pra fora, Ricardo, pode concluir. Mais um empate. Diante da equipe do Icasa. Partida complicada pro Tiradentes, precisa vencer. Claro que é possível, não, vitória do Tiradentes diante do Icasa, mas é bastante complicado. A batida! Pro gol! Fora do Brasil. 34, vem bola na área, Ronald, espalma o goleiro, o Maranguape tenta o empate, vem jogada individual, vem batida, o goleiro bateu, roupa, no rebote a defesa levou a melhor e ele vai fazer a cobrança, será que vem bola na área, ele preferiu lançar na área, o toque de cabeça do Ronald. Ela acabou indo pra fora. Quem tenta dominar por ali é o Leozinho. Vai pro X1, joga a bola na área. O toque de cabeça, sem direção. Na finalização do Denis. Thank you.
Voltamos a falar direto do estádio Pereira Teixeira, intervalo de jogo para Itapipoca 1-0 para Pacajus, oitava rodada do Campeonato Cearense, oitava rodada esta que teve início no dia de ontem, onde o Guarani de Juazeiro venceu o Pacatuba por 2-0, o jogo que abriu esta rodada no estádio Lírio Calu, o Inaldão em Pacajus, ou melhor, em Barbalha. O meu caro Luan Paiva, e por aqui é o jogo que abre, aliás, dá continuidade na rodada, sendo o primeiro jogo desta quarta-feira. Mais tarde teremos mais dois e aí finalizaremos a oitava rodada. A última rodada vai ser uma grande rodada, porque está tudo indefinido do primeiro até o último colocado nesta primeira fase, meu caro Luan Paiva. E a gente viu aí os melhores momentos de Tiradentes e Maranguape, né? Maranguape e Tiradentes, na verdade. Esse confronto direto, né? O Tiradentes conseguiu essa vitória, a primeira vitória, o gol do Erisson aí, belíssimo gol do Erisson, nessa partida lá em Calcaia, no Raimundão. Jogo que valia muito para as duas equipes, os dois muito parecidos ali, tinham campanhas muito parecidas, né? Na verdade, idênticas, com 4 empates e 1 derrota. E o Tiradentes conseguiu essa primeira vitória aí do campeonato, que livrou o time de qualquer risco de rebaixamento e colocou o Tigre da PM aí nessa zona de classificação para a próxima fase. Sexto colocado hoje, enfrentaria nesse momento o Itapipoca. O Itapipoca vai vencendo sua partida aqui, o terceiro, né? A gente sabe que o primeiro e o segundo se classificam diretamente para as semifinais. O Icasa, o Cariri e o Tirol estão muito próximos dessa vaga. O Icasa precisa... O Icasa e o Tirol, na verdade, dependem apenas de suas forças, né? Se o Itapipoca tropeçar, já ajuda os dois times. O Itapipoca é o terceiro, o Cariri o quarto, o Guarani de Juazeiro o quinto e o Tiradentes o sexto. Então, a gente teria nas quartas de final Itapipoca contra Tiradentes e Cariri e Guarani de Juazeiro. Pacajus e Maranguape, no momento, ficariam naquele limbo, né? Nem classificação, nem rebaixamento. E o Pacatuba seria o único rebaixado para a Série C do campeonato cearense de 2025. Então, como você disse, está muito embolado ainda. Pacajus, Maranguape e Pacatuba têm chances de rebaixamento, mas o Maranguape também tem chances de se classificar para a próxima fase. A briga na parte de cima da tabela também está muito boa, só o Icasa despontou um pouquinho. Mas é isso, a gente vai ter não só hoje, mas também a última rodada muito emocionante. Daqui a pouco você volta e comenta este primeiro tempo. A gente acompanha agora os melhores momentos de Itapipoca 1-0 para o Pacajus na tela da FCF TV. Futebol cearense, assunto nosso. Bola parada. Daqui a pouco a gente volta para o Pacajus. Cruzamento na área, vem lá no segundo poste, cabeceio da defesa nos braços do Otávio. Passa aqui na direita, é isso que ele faz. E a bola fica pro Ítalo Pica-Pau. Tenta na linha de fundo. Vai bater, cruzado, bateu pro gol! Chute do Clodão pra fora do gol! Se você ainda não é um inscrito em nosso canal, seja um inscrito, acione o sininho, receba as notificações das nossas transmissões. Olha o cruzamento, olha o Pacajus, cabeceou pro gol! À direita do gol! Do Pacajus também. Futebol cearense bem representado nessa vitrine que é a Série B. Enquanto isso, vem Pacajus na grande área, vem dominando a batida pro gol. Defesaça do Otávio! Olha a sobra, a finalização do chute do... esquerda. Aí na bola parada a equipe do Pacajus, cruzamento feito lá dentro da área. Deu um soco na bola, o goleiro, olha a sobra de bola, tentou a finalização. Prejudicado. Itapipoca na área, sobrou na área, vem o Clodo, bateu, defesaça do goleiro. E a bola sobra, ainda vem dominando, cortou pra dentro, perna esquerda, bateu, defesaça de novo do goleiro no chute do Itapipoca. Bem, lá vem o Itapipoca de novo. Cruzamento do Itapipoca, estende a quem tira dali. Bola volta mais uma vez, na entrada da grande área, vem um chute pro gol. Chute, mas sim, bem posicionado o Carlinhos. Acredito que vem cruzamento na área. Autoriza o árbitro. Faltinho também. Eduardo bateu, colocado à direita do goleiro Rômulo. Sem muito. E aí o Pacajus tem bola a seu favor. Vem no cruzamento lá no segundo porte. Ih, rapaz, de soco tirou. E a sobra de bola. Finalização não foi legal. 7 pontos. O sétimo Pacajus com 5. Maranguape é o oitavo com 4. A lanterna vem o Pacatuba com 4 pontos. Com 2 pontos, perdão. Olha o time do Itapipoca. Clodô! Gol do Itapipoca! Clodô, camisa 7! 38,5. Primeiro tempo movimentado aqui no Pelino Teixeira. Cruzamento feito, vem no primeiro poste do Isaac e o cabeceio para a linha de fundo. E como você já bem falou, Cleveson, o Otávio... Opa, lá vem. E olha o Isaac para tentar o empate, o chute pro gol! Defesaça do Otávio!
44 minutos, esse é o Eduardo, lança a bola à frente, voltou pro Eduardo de novo, tem espaço para cruzar, é isso que ele faz, cruzamento na área, cabeceou pro gol! E perdeu o tempo da bola, mas a bola... E é isso, primeiro tempo muito bom, um jogão nesse primeiro tempo, com chances para os dois lados, os goleiros trabalharam muito, mas ainda assim o Itapipoca conseguiu abrir o placar. Luan Paiva, mais detalhado como foi esse primeiro tempo. Como você falou, Cleveson, primeiro tempo muito bom, acho que o gramado atrapalhou um pouquinho, né, natural, a gente, bom sempre lembrar, o gramado tinha bom estado até o início da partida, né, mas por conta da chuva fica mais pesado, inevitavelmente tem lama, e acabou atrapalhando muito, principalmente esse lado, esse campo de defesa do Itapipoca, né, mas o Itapipoca foi melhor na primeira etapa, né, atacando muito bem pelo lado direito, o gol saiu pelo lado esquerdo, mas o time encontrou muita facilidade nesse lado esquerdo da defesa do Pacajus. O Gladstone e o Bell estão sofrendo por ali com as subidas, principalmente do Pikachu, do Pica-Pau e do Clodô, que também chega por ali pelo lado direito. O Eduardo também sobe muito bem, o lateral direito do Itapipoca. E o Pacajus apostou na bola aérea, teve mais escanteios, né? O Itapipoca inclusive não teve nenhum nesse primeiro tempo, o Pacajus teve 4 ou 5, pressionando muito, tentando essa jogada na bola aérea, principalmente buscando o Isaac, que é o artilheiro do time na competição. Isaac, camisa 9, que foi o jogador mais perigoso do Pacajus, mas o Pacajus sentiu um pouquinho falta do Lucas Quixadá, né? O atacante que cai pelas beiradas, faz essa dupla com o Isaac aí, mas recebeu muito pouco a bola, tá muito bem marcado pelo Carlinhos no lado esquerdo, da defesa do time do Itapipoca. E pensando muito bem nisso, o Cleiton Sarense já vai fazer 3 mudanças aí no intervalo, então, evidentemente ele não tá satisfeito com a partida do time, que o Pacajus precisa muito da vitória hoje aqui, ou pelo menos um empate para se livrar de qualquer risco do rebaixamento, como a gente já vem lembrando aqui. Alterações na equipe do Pacajus. Saiu camisa 4, Túlio. 8, Rafael Bizinga. Perdão, é do outro lado. Vamos lá. Saiu 4, o Bel, que já tinha cartão amarelo. Saiu o 8, o Richardson, também tinha cartão amarelo. E saiu também o camisa de número 7, é isso? O jogador Adilson Souza. A gente vai confirmar daqui a pouquinho, a bola vai rolar e a gente já confirma. Vamos lá. Bola vai rolar no segundo tempo no estádio Perilo Teixeira. Saída de bola do Itapipoca, que neste segundo tempo vai atacar para o lado esquerdo da tela da sua TV Smart e do seu celular. A equipe do Pacajus atacará para o lado direito. Apita o árbitro, bola rolando. Primeiro minuto de bola rolando do segundo tempo. Bola ao chão em favor do Pacajus. Vem como um raio para este segundo tempo. O Pacajus precisa do gol de empate. Precisa de somar pontos. A equipe visitante. E aí, só para confirmar, sai o Ítalo Pica-Pau. No Itapipoca entrou 23, David. Foram 3 alterações de um lado, com mais uma do outro. E esse aí é o David, que tenta cruzar na área. Bola desviou na defesa do Pacajus, é escanteio, primeiro do segundo tempo para o Itapipoca. Luan começou com tudo, segundo tempo também, hein? E a gente vai já confirmando aqui como ficaram os times, né? O Itapipoca vai ser um pouquinho mais fácil, o David entra no lugar do Ítalo Pica-Pau, um ponta pelo outro. O David, que na última partida jogou pelo lado esquerdo, né? Fazendo esse corte pro meio, mas vai fazer a ala direita lá mesmo. Entra apenas no lugar do Ítalo Pica-Pau. Talvez o Vladimir tentando dar fôlego novo lá pelo lado direito do time do Itapipoca. Escanteio para o Itapipoca, bola no segundo poste, cabeceou a defesa, afasta do Pacajus. Ih, rapaz, caiu aqui o Clodô. Agradeceu a defesa do time visitante, a equipe de Pacajus. Vem Itapipoca de novo, esse é o David.
tenta sair da marcação de dois jogadores. E a bola vai para a linha lateral, arremesso manual para o time de Pacajus, que tem pressa. Esse é o João Vitor, tenta empurrar essa bola para frente. Porém, lá atrás mandou voltar e o João Vitor vai agora na cobrança. Quase dois minutos, segundo tempo começa um pouco parecido como terminou o primeiro. Das duas equipes trabalhando bem a bola, indo para frente, indo para o ataque. E aí quem está jogando dali é o Rafael Bizinga, essa bola sai lá de trás, lança para frente de cabeça, se joga na bola o Augusto que entrou agorinha. Vem o Pacajus, tentava o toque para o Isaac, chega a defesa do Itapipoca para tirar. Jogo bem estudado, a marcação muito boa. Enquanto isso o Itapipoca tenta opções de passe. Olha o que faz o Valtinho, de três dedos ele consegue o passe. Eduardo recebeu lá no bico da grande área, cruzamento rasteiro e fraquinho, facilitou a saída e tirada de bola do Rafinha ali de trás. E o Pacajus, né, bom, o Bel saiu evidentemente por conta do cartão amarelo, um zagueiro pelo outro, o Augusto vai fazer ali no meio da zaga, o Ellison entra no lugar do Richardson pelo mesmo motivo, o Richardson camisa 8 também estava amarelado, jogador que estava dando muito combate nesse meio campo, então podia ser um perigo de ser expulso em Cleito Cearense, e a única mudança mais tática mesmo que vai mudar um pouquinho o time do Pacajus é a entrada do Biel no Adilson. O Adilson era um meio campista pelo lado esquerdo, e o Biel é muito mais agudo, já abre lá na ponta esquerda, então vai ser um atacante ali para tentar ter mais jogada, para municiar mais o Isaac. O lado direito aqui vai ficar mesmo com o Lucas Quixadá e o Gordo nessa centralização aí atrás dos três atacantes. Enquanto isso, o Pacajus é quem vem com o domínio da bola. Itapipoca vai se fechando bem. Pacajus vem na luta em busca do empate. Bola fica para o João Vitor aqui na direita. O passe não foi legal. Entregou de graça a bola para o arremesso para o Itapipoca. Acompanhando o nosso trabalho, tem o Thiago Donato. Thiago Donato que é da nossa equipe. Comentarista também. Tá em Sobral acompanhando o nosso trabalho. E aí tem mais uma falta do jogo. Falta em cima do Ellison. O Ellison. Camisa 15 do Pacajus. E essa bola vai ser cruzada lá na área. Mais uma chance de bola parada. Quase 5 minutos. 4 minutos do segundo tempo. Aí autoriza o árbitro, autorizou, vem o Stênio, fez o lançamento lá dentro da área. De cabeça sobrou para o empate, matou no peito, dominou, vem o chute para o gol do Lucas. E a defesa estava lá para rebater essa bola e jogar para a linha de fundo. Mais uma grande chance, perdeu o Pacajus, vamos ver. Cruzamento foi do Stênio, cabeceio, condição legal, hein? Aí fez isso, ó. A bola tocou nas pernas ali do atleta do Itapipoca e tá caído lá. Parece-me que é o Bizinga, aliás, o Bruno Felipe. Camisa 5 da equipe do Itapipoca. Tá sentindo, pelas expressões faciais que ele tá fazendo lá, não tá legal não. Mas tem mais uma oportunidade, o Pacajus de empatar o jogo. Gordo na bola, autoriza o árbitro, Gordo, perna direita, cruzou o rasteirinho no meio do caminho, vem a defesa para cortar, mas antes tocou por último no Ellison, segundo o árbitro da partida, e é tiro de meta pro Itapipoca. E aí é bom a gente dar informação, né, Cleivson? É bom a gente dar informação, o Miguel trocou de uniforme, então já dá para ver agora azul na camisa do camisa 3 do Itapipoca. Bola viaja nos ares do estádio Perilo Teixeira, mas sobrando lá no meio. Itapipoca vem em busca do segundo gol, passe aqui na esquerda, correu forte demais e alcança, revida a saída do lateral, vem o Potiguar, ele pedala, e perna direita ele cruzou lá no meio do caminho, se joga e o o Clodô já tinha escorregado lá na pequena área. Enquanto isso o Pacajus é quem vem com a bola, aí tem as opções de passe, né, cabeceio para a defesa tirar. Aí tem aquela história, ganha e perde lá dentro do grande círculo do meio campo. Pacajus vem com ela. Pacajus está mais atento. Ih, rapaz, disputa de bola. Vira que segue. O Ellison correu mais que a bola. Conseguiu colocá-la para a linha lateral. Há uma grande reclamação por ali no lance anterior. O árbitro vai se aproximando do atleta que está caído no chão. Bem próximo ali do Vladimir Jesus, técnico do Itapipoca.
Parece que já está tudo ok com o atleta do Pacajus. Enquanto isso, o Itapipoca vem com o lançamento na esquerda. Carlinhos. Vai se livrar da marcação. Potiguar. Cruzamento lá no segundo poste. Matou no peito. Atenção. E Valtinho perdeu o domínio. Acho que poderia ter tocado essa bola quando ele dominou na primeira chance. E aí o Pacajus não espera o azar. Já põe essa bola pro ataque. E aí a bola acaba ficando pro Itapipoca. É que aí, né, Cleveson, camisa 9, dominou bonito no peito. Difícil ele passar a bola, né? Dentro da área, mesmo marcado, ele vai tentar sempre a finalização. A defesa do Pacajus foi muito bem nesse lance com o Rafael. Quase 8 minutos do primeiro tempo. 1-0 Itapipoca, placar construído na primeira etapa. E para você que está entrando agora na nossa transmissão, muito obrigado pela sua audiência. Você que ainda não é inscrito em nosso canal, seja um inscrito, acione o sininho. Afinal, você vai receber as notificações das nossas transmissões ao vivo, as matérias especiais que por aqui produzimos também. Além, claro, de acompanhar e torcer o seu time favorito, o time do coração. Em Pacajus. Aí quem afasta é a defesa do Itapipoca. Miguel tirou. A bola volta e volta mais uma vez para o Pacajus. Estênio tirou bem, hein? Encontrou livre lá na esquerda o seu companheiro. Tem um campo ainda para percorrer. Vem no passe, se joga na bola Eduardo e tira. Essa o Eduardo foi bem. Olha o passe do Clodô de primeira. Contra-ataque. Ingressar a quinta marcha. David na direita. Passa Valtinho livre na grande área. David ainda vem com a bola. Se jogou, mas não alcançou. Se projetou para dominar e não alcançou. Melhor para o Pacajus. Aí o Pacajus vem com uma pressa maior no segundo tempo. Vem com um volume de jogo maior. Vem com uma vontade maior de empatar o jogo. É isso que faz o Pacajus com essa bola agora. Deu certo o Ellison. Abriu lá na grande área para empatar o jogo. Caiu e chutou para o gol. A Rocha! Glariston! Gol do Pacajus! Glariston, camisa 6! E eu falava ainda no primeiro tempo, o Pacajus não se entrega em momento algum e foi assim, na raça, na vontade, em segundos antes eu falava, vem na força, vem numa vontade maior para o segundo tempo e foi isso o diferencial, foi esse toque que fez com que o Glariston batesse para o fundo do gol já caído no chão. Um para o Itapipoca, um para o Pacajus. Tá tudo igual, ô Luan. O Pacajus não se entrega e o Glariston na partida, né, no campeonato, e o Glariston não se entregou no lance. Mesmo caído, conseguiu finalizar ali na saída do Otávio. Acho que o Otávio não estava esperando, né? O camisa 6 do Pacajus caído no chão. O Otávio não estava esperando, o Glariston foi muito bem, aproveitou esse vacilo aí da defesa do Itapipoca, empata o jogo, mais uma vez o Pacajus correndo atrás do resultado nessa Série B do Campeonato Cearense, resultado que, pelo que o Pacajus tentou no segundo tempo, é justo até o momento. Vem Pacajus para tentar virar, o Ellison preparou, trouxe com a esquerda, tenta o espaço para bater, ih, caiu! E aí o árbitro marcou falta de ataque, falta em cima ali do Bruno Felipe, tá caído ainda, levantou, aos 10 minutos, tá tudo igual aqui no estádio Perillo Teixeira. E aí tem um detalhe, né, meu caro amigo Luan Paiva, é que eu acho que todo mundo ali atrás esperou que estivesse em condição irregular o lance, né, e aí todo mundo parou, mas ele continuou. É, perfeitamente. E não desistiu. Né? Não tava em posição legal, mas lá vem Itapipoca. Olha o cruzamento, Itapipoca passou por todo mundo. Aí só complementando, exatamente, tava em posição legal, a defesa do Itapipoca dormiu ali no lance. Empate aí que, como a gente já vinha falando, o Pacajus não é de desistir. Já mostrou isso nas últimas 3 rodadas do Campeonato Cearense. E esse empate muito importante vai livrando o time de qualquer risco do rebaixamento. O Pacajus vai chegando aos 5 pontos, né? Aos 6 pontos, aliás, com esse sexto empate. A 4 na frente do Pacatuba, que só tem mais 3 pontos em disputa. Então, resultado muito importante para a equipe do Pacajus. E essa mudança do Cleito Cearense já fazendo diferença, né? Então, já é uma preocupação a mais ali pro lado direito da defesa do Itapipoca. A entrada
do Biel pelo lado esquerdo, o Adilson era muito mais um meio campista, então o Pacajus mais ofensivo deu resultado logo no início do segundo tempo. Enquanto isso tem lateral para o Itapipoca, quase 12 minutos do segundo tempo. Carlinhos vai lançar essa bola lá na área, é isso que ele faz, lançou e a defesa do Pacajus está atenta para tirar, é isso que ele faz. A defesa foi junto para afastar. E agora aquilo que já estava pegando fogo vai incendiar no segundo tempo com esse empate. As duas equipes precisam somar pontos. Dentro das circunstâncias da tabela de classificação, o Pacajus precisa desesperadamente de uma vitória. Isso não tira, claro, a pressão também do Itapipoca para somar pontos e conseguir a classificação. A bola saiu para a lateral. E aí o Pacajus está com mais ânimo. Fez três substituições ainda no intervalo de jogo. E aí o time deu um gás maior, veio para cima. O gol do Itapipoca foi marcado no primeiro tempo pelo Clodô. Um belo gol, inclusive. Aí tem mais uma chance de bola parada do Pacajus. Falta em cima do Ellison. O jogo vai ficando quente agora, né, Cleivson? As duas equipes, claro, buscando o resultado, mas agora as divididas já estão mais pegadas. O Ellison entrou ali, teve provocação do Bizinga agora. A torcida do Itapipoca, que também se faz um pouco presente aqui no período Teixeira, botando aquela pilha, né, nos jogadores do Pacajus. O jogo ficando bastante pesado aqui, as divididas pesando no campo pesado do Pedro Teixeira. Pacajus tem bola a seu favor. 13 minutos, vem no cruzamento o goleiro, estou na área. Ih, rapaz! Se tem alguma cabeça ali para empurrar para dentro do gol, tava em condição legal, hein? Enquanto isso, o Itapipoca agora vai tentar reconstruir todo o seu time. Ficou um pouco abalado, vem David, ultrapassa o meio campo. Observa a opção de passe, entrega ali atrás. E aí vem o Bizinga. Olha o lançamento do Bizinga lá na área. Ih, foi forte demais, linha de fundo. É só tiro de meta pro goleiro Rômulo. Campeonato Cearense 2024 na tela da FCF TV. Futebol Cearense é assunto nosso. E aí tem tiro de meta em favor da equipe do Pacajus. Vai lá, Carlinhos. Fez o lança. Ih, caiu, falta. Falta em cima do Clodô. Vamos ver quem vai se habilitar para a cobrança. A chance do Itapipoca é de bola parada. Carlinhos posiciona a bola. O Eduardo chega por ali também. E aí o Eduardo já tomou a responsabilidade para ele. Com certeza vem lançamento na área. Dois homens do Pacajus na muralha humana. Um deles é o João Vitor. E aí vem bola na área. Quem sabe mais uma rocha no jogo? Eduardo de perna direita. Carlinhos com a canhota para lançar na área. O árbitro vai organizar bem os jogadores que movimentam lá dentro. Vamos lá. Autoriza, vai lá Eduardo no primeiro poste, a defesa afasta, tira João Vitor no complemento e o Pacajus tenta o contra-ataque, saiu bem por ali o Lucas. Melhor pro Itapipoca, rebateu. E aí o Pacajus tem mais espaço para trabalhar a bola, mas com falta, né? Gleriston recebeu a carga por trás e a falta tá marcada e pelo jeito sentiu alguma coisa no joelho direito. Camisa 6 que não só marcou o gol, né, mas vem muito bem nesse segundo tempo, caindo agora aqui pelo lado direito, tentando fazer essa saída de bola. O Pacajus muito melhor no segundo tempo, né? O Itapipoca parece ter sentindo bastante o gol, saiu um pouquinho das suas características, parou de atacar pelo lado direito, arriscando muito essa bola longa pro Índio Potiguar, que não tá funcionando, né, nessa tentada de virada de jogo da direita para a esquerda. E o Pacajus tá na dele, jogando, conseguindo concentrar suas jogadas no ataque e tirando o Itapipoca do jogo. Olha o lançamento do Pacajus na área, de soco, tira o Otávio. Olha lá, ainda sobra pro João Vitor, que cruzou lá na... Opa! Vira aqui, segue o jogo que rola. David articula o contra-ataque. Eduardo tá junto. David vem com ela.
E aí o David saiu bem da marcação e vem no contra-ataque o garoto travesso. E aí ganha o lateral, o Eduardo tem pressa. Esse jogo nervoso é melhor pro Pacajus, né, Cleivson? Porque o time joga fora de casa, tá buscando esse empate aí, que claro, as chances de classificação ainda são remotas, mas livra o time de qualquer possibilidade de rebaixamento. E o Itapipoca tem a responsabilidade de jogar jogando em casa, de tentar essa primeira vitória no seu estádio, né? Lembrando que o Itapipoca tem duas vitórias, as duas fora de casa no PV. E aí seguiu o Itapipoca, caiu pra ali, é falta no jogo. É falta pro time da casa, é falta pro Itapipoca, 17 minutos do segundo tempo. E tem duas alterações no Itapipoca. Entrou camisa 15 e o camisa 13, saiu ali. Camisa 8. Rafael Bizinga. E saiu também o Eduardo. Uma confirmação do nosso Luan Paiva. Perfeito, né? O Germano vai entrar aí no lugar do Eduardo, lateral por lateral. O Germano, que na última partida até atuou como lateral esquerdo, mas é um lateral direito mesmo de origem. E o Leomi para dar mais essa pegada que o Bizinga já tinha um pouco perdido, né? Por conta do campo pesado, já foram mais de 60 minutos. Leomi para dar mais força nesse meio de campo do Itapipoca, que o time perdeu com o crescente do Pacajus. Falta cobrada pro Itapipoca, chutaço de longe à esquerda do Rômulo. Chute forte. Essa bola passou à esquerda do goleiro. Vamos ver de novo, ó. Apesar de vir forte, mas sem nenhuma objetividade pro gol. Siga nas redes sociais o nosso perfil, os nossos canais de comunicação. Nós temos, ó, temos no Facebook, nossa fanpage da FCF Oficial, temos no Instagram FCF Oficial também, temos no antigo Twitter, que hoje é X, então somos multiplataformas, além, claro, do nosso canal do YouTube, onde você pode ser um inscrito e ficar por dentro das nossas transmissões e matérias especiais. Teremos mais uma alteração na equipe do Pacajus. Se preparando para entrar, tem ali o Paulo Rodrigo, camisa 16. Já a gente confirma quem sai. Bola viaja nos ares do Perilo Teixeira. 19 minutos do segundo tempo. 1-1, mais um empate em casa do Itapipoca. A Cajus vem para cima, esse é o Gordo. E aí o passe do Gordo lá na esquerda. Observa a passagem de bola. Lançamento na área pro Isaac, dominou Isaac, no que tenta o chute, está impedido, segundo o auxiliar de número 1. A alteração já está sendo processada, saiu, portanto, o jogador, camisa 10, o Gordo, entrando o Paulo Rodrigo, camisa 16. E aí o Paulo Rodrigo é um jogador de meia também, né? De meio campista também. Meio atacante, vai substituir o Gordo aí também para dar aquele gás a mais na equipe do Pacajus. Um jogador também de ligação, com característica parecida com o Gordo, só que o Gordo é muito mais cadenciado. Paulo Rodrigo é um jogador mais rápido, mais leve, mais ágil, então dá uma nova vitalidade nesse meio de campo do Pacajus. Enquanto isso, o Itapipoca vem buscando se reorganizar no jogo. Pacajus, que entrou com as três alterações, entrou muito bem. Esse é o David. David não tem o domínio pleno da bola. A bola saiu. É lateral para o Pacajus cobrar. Quase 21 minutos. Stênio. Bola para o alto lá no ataque. Era para o Isaac. Miguel na proteção. Afasta. Tira essa bola para a lateral. Saiu em lateral para a equipe do Pacajus. E aí para você que está entrando agora na nossa transmissão, temos os jogos desta oitava rodada. A oitava rodada que começou no dia de ontem com o Guarani de Juazeiro vencendo por 2-0 o Pacatuba. Pacatuba que é a lanterna da competição. O jogo foi esse lá no Lírio Calu. Mais tarde a bola rola às 20 horas no estádio Presidente Vargas para Tirol e Maranguape. E para finalizar a oitava rodada teremos Tiradentes e Casa no Raimundo de Oliveira às 20 horas também lá em Calcaia. Esse é o João Vitor. Saiu bem com a bola.
São dois para cima ali do Atlético do Pacajus. O Paulo Rodrigo que entrou agora. A gente tem sempre que ter cuidado em elogiar defensor antes da partida terminar, né? Mas partidaça do João Vitor até aqui, viu? O Índio Potiguar aparecendo muito pouco na partida, muito bem marcado pelo lateral direito do Pacajus. Muito bom o jogo do camisa 2 do Cacique do Vale. A leitura de jogo do Cleiton foi uma leitura muito perfeita, pelo menos para esse segundo tempo, né? As alterações foram alterações pontuais que melhorou a equipe, então, na questão de leitura, até no presente momento, o Cleiton vem saindo muito melhor que o Vladimir Jesus. Aí tem disputa de bola por ali, o Paulo Rodrigo perdeu o domínio da bola, lateral para o Itapipoca. Cleivson, a gente pegou aí também o Vladimir Jesus, né, o treinador do Itapipoca, tomou cartão amarelo, reclamação ali do banco do Itapipoca. Como eu falei, ânimos bastante quentes aqui no Pedro Teixeira nesse momento. Quase na metade do segundo tempo. As duas equipes parece que deram uma esfriada nesse momento. Bola parada de lá, bola parada de cá. E o João Vitor lançou a bola para frente, para o ataque. Melhor para a defesa do Itapipoca. Quem tentou por ali foi o Bruno Felipe. Esse é o David que já vem articulando o contra-ataque. Stênio ganha a bola para o Pacajus. Lançou para o Isaac lá na área. Fez a parede, vai fazer o pivô. Tentou calcanhar para trás. Mas tinha dois da marcação. Um deles, o David, que tira. Aí vem na proteção por ali o autor do gol. O Gleiriston deu toque atrás. Voltou para Gleiriston de novo. Ele observa a passagem de bola lá na esquerda. Invadiu a grande área. Vem próximo à linha de fundo. Bola para fora. Escanteio para o Pacajus. E aí é isso que o Biel traz em comparação com a Adilson, né? A gente percebeu o Biel recebendo em profundidade as costas da defesa do Itapipoca para tentar essa jogada pelo lado esquerdo. Não conseguiu completar, mas descolou um escanteio. Mais um para o Pacajus, que mais uma vez vai jogar a bola para dentro da área do Otávio. 24 minutos do segundo tempo. Chance de bola parada pro Pacajus. Na bola, parece-me que é o Wellison, camisa 15. Movimentação já intensa na área. Cruzamento no meio do caminho. Estênio de primeira pegou para ali de fundo. É só retorno de bola pro Itapipoca cobrar. Ali, claro, da Série A que está na sua fase final. A Série B também está rolando a todo vapor. Daqui a pouquinho a Série C, mas o Sub-17 também tem bola rolando na tarde de hoje. Ferroviário e a Copiara. O placar estava em 3-1. Vamos atualizar aqui, daqui a pouco a gente atualiza o placar, mas são competições de vitrine do nosso futebol. 3-2 vai vencendo o Ferroviário em cima da Copiara. São competições extras providas pela Federação Cearense de Futebol. Olha o Itapipoca. Bola viaja nos ares, lá na área. Ih, rapaz. Bola passou. Sobrou pro Rômulo. O árbitro disse que é vira que segue. Jogo que rola. Não foi absolutamente nada. Aí agora o Pacajus tem mais tranquilidade para sair com a bola. Isso é o João Vitor. Isaac vem para receber, mas se joga na bola por ali o Túlio. David. Olha o passe do David, entregou de graça a bola para o Pacajus. Paulo Ricardo, ou melhor, Paulo Rodrigo sofre falta. Falta de ataque. E aí tranquiliza ali tudo no ataque do Itapipoca. O Isaac que a gente viu agora, né, Cleiton? Apesar de não ter tido nenhuma chance clara de gol, a gente teve aquela cabeçada dele no primeiro tempo, mas incomoda muito os zagueiros, né? O Miguel e o Túlio estão tendo muitos problemas com o Isaac. Isaac briga por todas, vai para a disputa. Então, mais uma lá, ele tá brigando pela bola no ataque. Então, é um centroavante que não fica parado, né? E o Pacajus vem para cima. O Isaac não jogou muito no primeiro tempo, mas no segundo está aparecendo muito, né? Fez um primeiro tempo bem distinto, no segundo vem aparecendo melhor. E por aqui vem o Itapipoca. A chance do segundo gol vem pintando. Defesa do Pacajus já vem cercando toda a sua área de defesa. Isso é o Bruno Felipe. Bruno Felipe estendeu os braços ali. Como quem diz assim, ó. Pra quem eu toco? Estavam todos bem marcados.
Mas olha o contra-ataque do Pacajus, bola para o alto. Paulo Rodrigo recebeu no bico da grande área. Vai tentar trazer essa bola na linha de fundo, Paulo Rodrigo. Pelo jeito a canhotinha é boa. Aqui atrás o Stênio, João Vitor domina. Aí ele mandou do jeito que deu lá para dentro da área. A defesa do Pacajus, do Itapipoca tá bem atento, mas sobrou pro Pacajus lá na esquerda. Dominou o bico da grande área, baixinho, bom de bola. Cortou para lá e aí demorou muito. Ainda deu certo o cruzamento na esquerda. Bola para a linha de fundo, bola para fora. Tiro de meta pro Itapipoca. E assim como o jogo esfriou, o tempo também aqui em Itapipoca esfriou legal. Tá fazendo um frio bonzinho aqui, parece que vem água, viu, Luan? Dá pra botar um casaco já, hein? Tá bem... Ainda bem, né? A gente faz tanto jogo no calor, esse clima mais ameno é muito bom pra fazer jogo. E a partida, pelo menos no primeiro tempo, fez jus também... Que caneta do Sten, hein? Fez jus esse clima ameno, os dois times aproveitaram muito bem isso no primeiro tempo. Itapipoca na área, vem o Eduardo, cruzou na área, bola passou pelo Valtinho, o Valtinho bateu pro gol, a Rocha! Gol! Gol do Itapipoca! Valtinho, camisa 9! A bola veio da direita, ó. E aí o Valtinho, como um exímio centroavante, ele fez exatamente o que diz na cartilha. Centroavante domina de costas, gira como um pivô e bate pro gol. Faz o segundo gol, Valtinho. 2 pro Itapipoca, 0 pro Pacajus, Luan. 2-1, é o segundo gol, perdão. É, como a gente tava falando, o Índio Potiguar não tava achando o jogo pelo lado esquerdo. Mudou de lado, foi pro lado direito do ataque do Itapipoca, fez a jogada, cruzamento perigoso ali na boca da grande área, né? E com o gramado ali complicado, o João Vitor acabou se atrapalhado, né, pelo lamaçal ali na área do Pacajus. E aí o Valtinho aproveitou. Camisa 9 tem que estar preparado para essas jogadas, Cleivson. E é o terceiro gol do Valtinho na competição, o terceiro gol dele, artilheiro do Itapipoca no Campeonato Cearense da Série B. Mas é o que a gente vinha falando. Potiguar mudou de lado para tentar jogar, fez a bela jogada e o Valtinho tá lá. Camisa 9, não pode perder a oportunidade dessa. E aí agora vai dar uma esquentada no jogo. Ih, rapaz, reclamou. Cartão amarelo pro Ellison, camisa 15. Esbravejou e levou cartão. 30 minutos de jogo. E eu falava segundos antes que o tempo esfriou. E o jogo também, mas depois do gol do Valtinho, os ânimos subiram. E vai ter alteração no Itapipoca daqui a pouquinho. Vai entrar, portanto, camisa 16 é o Rato. E aí vamos ver quem vai sair na equipe mandante. Vitória parcial de momento. Pode ser a primeira vitória do Itapipoca dentro da sua casa, né? Rato vai entrar camisa 16, saindo... O Clodô, camisa 7. Clodô que jogou bem no primeiro tempo. No segundo não apareceu tanto, né, Luan? Foi muito importante na primeira etapa. Inclusive marcou o gol de abertura do placar, né? Muito importante vindo do lado direito. Incomodando muito esse lado esquerdo da defesa do Pacajus. Cansou na segunda etapa, muito por conta do gramado pesado. O Rato deve fazer a mesma função ali na meia esquerda. Já que o Potiguar vai tentar jogar agora pelo lado direito, deve ficar por lá. Olha o cruzamento na área, a defesa vem, se fecha legal e vai tentando chegar junto o time do Itapipoca e comete falta em cima do Paulo Rodrigo por ali. Segue o Pacajus, vem em busca do empate, vem pra cima, assim como não se entregou no primeiro tempo. Não vai ser agora a equipe visitante. Gleriston chegou e recebeu a falta, pelo jeito vai ser ele mesmo que vai cobrar. E aí, Cleves, eu acho que se olhar o chat aí vão dizer que eu ziquei o João Vitor, né? Que ele errou na marcação. Mas foi por conta da belíssima marcação que ele fez no Índio Potiguar que o Potiguar teve que ser deslocado lá pelo lado direito, né? Porque não estava conseguindo jogar aqui pelo lado esquerdo. O Potiguar, na primeira jogada por lá, achou esse gol pro Itapipoca e o Rato vai entrar para fazer exatamente mesmo o lado esquerdo do ataque do Itapipoca e lá vem o Pacajus agora mais uma vez pela bola aérea. Essa vez é do lado esquerdo, 31,5.
Segundo tempo, Pacajus tem a chance. Mais uma vez, de bola parada. Autoriza o árbitro, vem Pacajus, cruzamento a meia altura, de cabeça afasta o time do Itapipoca. E aí o Pacajus vai tentar pegar a defesa aberta do Itapipoca. Pacajus vai tudo por ataque. Isso é o Lucas, Lucas levou na linha de fundo. Segundo o árbitro, ele se jogou, deu sequência do lance e é escanteio. Escanteio pro Pacajus. Vamos ver quem vai na cobrança. É o autor do gol de empate, Gleiriston. Quem sabe agora? Torcedor do Pacajus acompanhando nossa transmissão. Muito obrigado pela audiência. Autorizou o árbitro da partida. Gleiriston cruzou de primeira, de cabeça, tira a defesa do Itapipoca. Aí tem que ter muito cuidado nessa saída de bola. Se jogou na bola. Ih, ganhou, hein? Valtinho, autor do segundo gol. Vem com a bola, Valtinho, por dentro. Tem Potiguar pedindo, Valtinho tocou aqui atrás. E a bola sobra ainda pro Carlinhos. Aí já esperou toda a defesa se recompor do Pacajus. E aí o Carlinhos perdeu a grande oportunidade, quem sabe, do terceiro gol. Mas o Pacajus não se entrega. Já falei isso uma vez. E de novo vem com tudo ali o Lucas. Mas a defesa do Itapipoca tá atenta. Bola sobra aqui atrás, no círculo central do gramado. Esse é Gleiriston. Entrega a bola para o Stênio, no meio campo. Paulo Rodrigo vem avançando. Boa jogada. Fez o cruzamento para absolutamente ninguém. Mas o Lucas ainda alcança aqui na direita. Protegeu o Carlinhos. Ganhou escanteio, não. Tiro de meta a equipe do Itapipoca. E o Lucas agora, faltou um pouquinho de capricho, né, nessa jogada do Pacajus. O time do Itapipoca se lançou ao ataque sem necessidade, né? A gente já tem 33 minutos, o Itapipoca tem a vantagem no placar. Foi com mais gente do que devia ao ataque, o Carlinhos deixou um espaço aqui pelo lado esquerdo. E o Lucas faltou um pouquinho de capricho para ter tranquilidade, para conseguir um empate. O Pacajus achou espaço, ainda assim, com o Itapipoca tendo a vantagem no placar até o momento. Quase 34 minutos. E agora o Itapipoca vai cadenciar mais o jogo. Mas aí a bola foi para fora. Quem agradece é o time do Pacajus. Muito bem, obrigado. Disse o João Vitor, que já repõe a bola em jogo. Já vai pro tudo ou nada. Vai para cima o Pacajus. Vem em busca do empate. Lucas saiu, a bola tocou pro último nele. É manual pro Itapipoca. Garoto travesso. O Itão, como diz os torcedores aqui de Itapipoca. Segundo tempo que foi muito oscilado, né, o volume de jogo. O jogo melhora, o jogo cai um pouquinho, volta a melhorar. Não foi assim no primeiro tempo, né? Tivemos o primeiro tempo todo a mil. Ih, rapaz... Não entendi o que o atleta do Pacajus tentou fazer. O fato é que dessa vez quem agradeceu foi o Itapipoca pela bola. Aí o Carlinhos na lateral fez o lançamento à frente. Tentava o Potiguar, ganhou. Não deixou ela sair não. Potiguar vem com ela, tenta cruzar na área. Voltou para o Potiguar de novo, agora sim, cruzou. E aí ela amorteceu ali no gramado que está castigado. Melhor para o Rômulo, que já lança essa bola para o ataque. E aí o Pacajus tem a bola a seu favor na assistência. Estênio, esse é Isaac. Isaac domina, tenta por elevação, procurando o Paulo Rodrigo. Antecipou-se para ali o Germano para sair jogando. Fim de jogo lá no Eusi Cabral. 3-2 para o Ferroviário em cima do Acopiara. Esse jogo foi válido pelo Campeonato Cearense Sub-17. Categoria de base também sendo valorizada, tendo uma vitrine dentro da federação com as nossas transmissões. E o tempo vai passando, 36 minutos. Bola para o Itapipoca, 2-1. Itapipoca que vai somando importantes 3 pontos. Ainda não venceu dentro de casa. E vem o Itapipoca, vem chutaço de longe, de longe, de longe, sobre a meta do Rômulo. Como você falou, né, Cleves, o segundo tempo não foi tão
tecnicamente tão bom quanto a gente teve no primeiro tempo. Jogo muito pegado também, acho que por conta do gramado mais pesado, os dois times sentindo um pouquinho fisicamente. E acho que esse segundo gol mostra porque o Vladimir Jesus manteve o Índio Potiguar e o Valtinho em campo, né? Dois jogadores de muita qualidade, não faziam um bom jogo, mas a gente sabe que jogador bom precisa apenas de um lance para poder decidir a partida, e é o que está acontecendo até o momento. Passe do Potiguar e o gol do Valtinho, que vai dando a vitória para o Itapipoca aqui no Perillo. Vem chegando o Paulo Rodrigo na área, limpou a perna esquerda, tem o espaço para cruzar na área para o Isaac, cabecear para dentro da pequena área de novo, olha o gol, tocou ali no Miguel, na sequência o Otávio agarrou a bola e aí tá armado ali a confusão. Armada a confusão, partiu para cima do árbitro o Gleirson, cartão amarelo para ele. Cartão amarelo para o Gleirson, camisa 6. Tem um atleta do Itapipoca caído. Vamos ver ali a sequência do lance. 37 minutos. E aí põe fogo mais uma vez no jogo, né? De um lado, jogadores do Pacajus pedem pênalti. Toque de mão do Miguel. Por outro lado, o árbitro... Obviamente a bola estava muito próxima a ele, deve ter visto muito bem. E aí vai entrar o atendimento para o atleta que está caído lá do Itapipoca. Daqui a pouco a gente passa uma parcial da tabela de classificação com essa vitória de manhã, mas não altera desde quando o Itapipoca abriu o placar, que iguala o mesmo número de pontos do Tirol. Antes, porém, o Tirol ainda tem um jogo na rodada. E aí já está tudo legal com o Miguel. Não vai ser preciso sair de maca. Aí teremos ali a retomada de bola. Quase 39 minutos. Aqui é o Campeonato Cearense Série B 2024. Mais um cartão por ali. Dessa vez para o Stênio, camisa 5. As minhas anotações são 4 cartões amarelos para o Pacajus. E vamos ver quem sai, quem entra no Pacajus. No Itapipoca entra a camisa 18 para Chedes. Vamos ver quem vai sair. Antes disso, o Lucas sai no Pacajus. Entra o camisa de número 20, Zé Lopes. Zé Lopes entra a camisa 20, saindo o Lucas, camisa 11, e saiu Bruno Felipe com a número 5, entrando para Chedes com a número 18. Enquanto isso, vem a equipe do Itapipoca. 39, quase 40 minutos. 2-1 vai vencendo. Jogo tenso, jogo bom. Jogão na tarde desta quarta-feira. É a oitava rodada da Série B. Faltando apenas uma rodada para o término desta primeira fase. Todos os jogos têm sua importância. Então são jogos brigados até o fim. Vem para Chedes. Passe na esquerda procurando o Valtinho. A defesa é quem tira dali do Pacajus. Segundo auxiliar de número 2. Estava em condição de regular o ataque do Itapipoca. E já sai jogando o Pacajus. 40 minutos. Estamos agora a 5 minutos do término do jogo. Isso seguindo o tempo regulamentar. Pacajus vem para cima. Já vem se fechando o Itapipoca, olha o passe. Lá na frente no ataque, saiu do gol, não protegeu, protegeu o Otávio. E aí, né, Cleves, o Vladimir bota um volante no lugar de outro, né, o Praxedes no lugar aí do Bruno Felipe. Pra, mais uma vez ele tenta oxigenar o meio de campo do time do Itapipoca. Enquanto o Cleito Cearense... bota o Zé Lopes no lugar do Quixadá. O Quixadá não fez uma partida, camisa 11 do time do Pacajus, né? Luca Quixadá não foi tão ativo quanto costuma ser. Zé Lopes com a esperança aí de tentar esse empate do Pacajus nesses 5 minutos finais de tempo regulamentar. 41 minutos e o tempo vai passando, segue Pacajus no ataque. A bola já foi entregue aqui na direita, observa bem a passagem de seus companheiros. Esse é o Zé Lopes, fez o lançamento lá dentro da área de cabeça. Tira a defesa do Itapipoca. Ih, rapaz. Deu bobeira por ali o Rafinha.
Valtinho protegeu a bola, na sequência cometeu falta. Falta pro time visitante cobrar. E aí vai todo mundo pro ataque. Tem o lançamento, o Pacajus foi forte demais e deu certo, a bola cair para o João Vitor. Na sequência, Zé Lopes escorou a bola sem rumo, sem direção, é tiro de meta para o Itapipoca. Nesse momento, eu acho que não tem mais muita posição fixa no time do Pacajus, né? Tem que se lançar o ataque para tentar esse empate, que seria muito importante para o time na tabela. Contra o Itapipoca, agora vai se fechar para tentar, talvez, no contra-ataque, matar o jogo e conseguir essa vitória, que seria muito importante para o time daqui da cidade, né? Lembrando que o Itapipoca não venceu ainda na sua casa nessa Série B do Campeonato Cearense. 42, quase 43 minutos. Segue o Pacajus. Falta em cima do Paulo Rodrigo. Mais uma chance tem de bola parada. É bem verdade que distante da área, mas para sair jogando tem a chance o Pacajus. Somos mais de 3 mil espectadores acompanhando nossa transmissão nesse finalzinho de jogo. Obrigado pela audiência. Deixe seu like. Você, torcedor do Itapipoca, pode deixar o like em comemoração pela vitória parcial. Enquanto isso, o torcedor Pacajus fica atento, porque essa bola vem lançada na área. Gleiriston cruzou, de cabeça afasta a defesa, mas estava impedido, segundo o auxiliar de número 1. 2-1 vencer Itapipoca. Jogão na tarde desta quarta-feira em Itapipoca. Estádio Perillo Teixeira marca um bom público, apesar de ser meio de semana, né? Mas há muitos torcedores acompanhando a gente aqui no estádio, acompanhando a partida, acompanhando a gente em casa. Os torcedores que ligaram seus aparelhos e estão torcendo para o Itão e também para o Pacajus. Cleibson, você falou aí do público, né? O Itapipoca, que tem apenas duas partidas feitas, essa é a terceira, né? Nessa Série B do Campeonato Cearense, tem a quarta melhor média de público, atrás apenas dos times do Cariri, que também tem aquele boost a mais por conta do Romeirão, né? Que o Romeirão é um estádio com muita capacidade, então os três times do Cariri têm melhor público e o Itapipoca vem logo atrás. 44 minutos, vamos esperar os acréscimos do árbitro da partida. Acredito que é jogo para uns 3 a 4 minutos. Eu acho que vai ser mais, hein? Ai, né? Vamos aguardar. 44. Reboteou bem a defesa do Pacajus. Gleiriston veio num passe. Aí entregou errado demais. A bola tocou no seu companheiro Gabriel. E ganha lateral o Itapipoca. Esse é o Praxedes. Praxedes vai tentar sair jogando. O toque foi lá na frente, a defesa vem na proteção. Saiu do gol, Rômulo. Agarrou firme a bola e já repõe a bola em jogo. Tem que ter pressa o Pacajus, tem que ter pressa o Pacajus. 2-1. Tem tempo ainda para tentar o empate. E vai subir mais um cartão amarelo no jogo. Não consegui identificar para quem foi. Cartão amarelo pro Rato. Rato que entrou agora há pouco no segundo tempo. Vamos até os 49 minutos e aí foi dentro daquilo que eu já imaginava, né? De 3 a 4 minutos. Você sabe demais, Cleiton. Sei não. Sei de menos. Vai lá. Falta pro Pacajus. Lançamento na área. A defesa tá bem próxima para afastar do Itapipoca. Voltou pro Pacajus. Vem chegando, no gingado, no toque pro Isaac, dominou, fez o pivô, clareou, bateu pro gol em cima da defesa, bola sobra aqui atrás, atenção, o Ellison tira a defesa, na sequência afasta, tira o Leomi. E aí o Itapipoca ganhando contra-ataque, pra matar o jogo, bola aberta aqui na esquerda, pro batida, pro golaço, a Rocha, Potiguar, gol! Itapipoca! Índio Potiguar, camisa 10! No contra-ataque em que tinha apenas um jogador de defesa do Pacajus, e aí ele sobrou. Teve o tempo preciso para se ajeitar todinho e bater de chapa pro fundo do gol. 3 pro Itapipoca, 1 pro Pacajus. Ô Luan! Mais uma vez a gente falando, né? Por isso que o Potiguar não saiu do jogo.
Primeiro tempo foi muito apagado, apareceu muito pouco, muito bem marcado pelo lateral direito, camisa 2 do Pacajus, João Vitor. Mas em duas jogadas no segundo tempo ele mata o jogo. Primeiro naquele passe pro Valtinho, né, contando aí com o vacilo também da defesa do Pacajus. E agora nesse contra-ataque, a gente já vinha falando que vinha se desenhando isso. O Pacajus se lançando ao ataque, de forma até desesperada para tentar esse segundo gol. Se abriu na sua defesa e aí com muito espaço o David foi muito bem. Vem chegando o Pacajus, cruzamento na área aqui na direita, o Zé Lopes ganha escanteio. 47 minutos, vamos até aos 49, tem mais uma chance. O Pacajus, apesar do Itapipoca ter praticamente fechado o caixão. Só completar, né, Cleveson? O David foi muito bem na jogada. Belíssima puxada. Primeiro o Valtinho fazendo pivô nesse meio de campo. O David disparando lateral pela direita. Ele entrou para isso e o belíssimo passo para o Potiguar. Olha o cruzamento na área, de cabeça tira a defesa. A bola ainda sobra para o Pacajus na entrada da área. Batida para o gol, a sua rocha! Golaço! Que golaço, meus amigos do Pacajus! Na hora de acabar! A bola que veio de escanteio da direita, a defesa afasta. E aí sobrou, meus amigos, para o chutaço do Biel. Gabriel, camisa 18, golaço pro fundo do gol, 3 pro Itapipoca, 2 pro Pacajus, Luan. Ainda pulsa. O Pacajus com esse golaço do Biel, belíssima batida do meia que entrou no segundo tempo para recolocar o Pacajus no jogo. Tem um minutinho ainda pro Pacajus tentar o empate, que seria muito improvável. Falta um minuto pra bola parar de rolar no estádio Perillo Teixeira. Vamos até as 49, são 48. Pode vir um empate agora do Pacajus. Dominou, tentou ali o Isaac. Ele levou essa bola na linha de fundo, a defesa protegeu, ganhou. Lateral Pacajus, 48,5. Faltam 30 segundos para a bola parar de rolar. Faltam 30 segundos, meus amigos. É a chance, quem sabe, do empate. Vai pro tudo ou nada. Vitória importantíssima do Itapipoca dentro de casa. Bola pro alto, tira a defesa do Ita. Vem o Ellison. O árbitro apita e finaliza o jogo. 3 para o Itapipoca, 2 para o Pacajus. Vitória do garoto travesso em casa, Luan Paiva. Grande vitória do Itapipoca. Primeira vitória do time na sua casa, né, no Perillo Teixeira. Consegue aí se aproximar da parte de cima dessa briga pela semifinal direta, né? Chega a 13 pontos, fica aí atrás do Tirol, apenas nos critérios de desempate. Agora seca a equipe de Fortaleza, né? No jogo mais tarde o Tirol vai enfrentar o Maranguape. O Itapipoca precisa secar o Tirol e fazer o seu resultado na última rodada para conseguir a classificação para a semifinal direta. E para o Pacajus é muito ruim, né? O time que a gente já vinha falando que tinha conseguido reagir nas últimas 3 rodadas, conseguindo pelo menos um empate depois de sair atrás do placar. Hoje não conseguiu isso, conseguiu ainda um empate nesse segundo tempo, né? No 1-1, mas tomou 2 gols ali que praticamente mataram a partida. O gol do Biel no finalzinho foi aquele respiro pro time do Pacajus tentar alguma coisa, sonhar com alguma coisa nesse final de jogo. Mas a gente teve um belíssimo jogo aqui no Perillo Teixeira. 5 gols, muita, evidentemente muita discussão, campo pesado, jogadas mais ríspidas, mas a gente teve bola dos dois lados. Belíssimo jogo pra gente dar continuidade a essa penúltima rodada da Série B do Campeonato Cearense, Cleivson. Obrigado, Luan. E ainda há uma conversa grande ali da arbitragem com os jogadores, tudo já controlado. E é isso, final de jogo no Perillo Teixeira, 3-2 para o Itapipoca, vitória importantíssima. Agora vem aí a última rodada. Meus amigos, um grande abraço. Para que finalizamos mais uma grande transmissão, voltamos em uma próxima oportunidade. Mais tarde tem mais jogo, hein? Às 20 horas, bola rola no estádio Presidente Vargas, tem também no Raimundo de Oliveira, aqui mesmo na FCF TV. Afinal, futebol cearense é assunto nosso. Tchau, tchau.